Aquele abraço para você ligado na TV Atalaia. Vamos juntos no horário nobre do futebol da família sergipana. Tem Campeonato Sergipano no ar. Aperte os cintos, vem comigo. Vamos nessa viajar pelo mundo mágico do esporte. Eu sou o Ayrton Lima, o queridão, estarei no relato deste jogo que é o clássico do interior. Clássico matuto entre Itabaiana e Lagarto, que será disputado aqui na capital mais linda do Brasil, Aracaju, direto da Arena Batistão. Jogo da oitava rodada do Campeonato Sergipano. O duelo do Itabaiana, que é o mandante, vem embalado com 4 vitórias consecutivas contra o Lagarto, vice-líder do campeonato, único time ainda invicto. Secadores apostos também, mas os torcedores de todas as partes estarão ligados em multiplataformas, na TV aberta e também no nosso canal no YouTube. Que prazer te encontrar por aqui outra vez. Vamos estender o tapete para Catiane Peixoto, comentarista do time TV Atalaia. Oi, craque, boa tarde, Cati. Boa tarde, Ayrton. Boa tarde a você que nos acompanha aí de casa. Hoje tem mais um jogão, dessa vez clássico. Clássico sempre traz aquela emoção a mais. Itabaiana e Lagarto se enfrentam. E uma curiosidade, né? São equipes do interior, mas jogam aqui na capital sergipana, aqui em Aracaju, por conta da questão do mando de campo da equipe do Itabaiana. E clássico é aquela coisa, né? O torcedor já está ansioso. Estamos finalizando a oitava rodada, chegando na reta final dessa primeira fase. E, é claro, promete ser jogão. É uma primeira fase com 101 gols marcados, uma média de mais de 2,5 gols por partida. O Sergipão tá bombando! E para completar o nosso time titular escalado, vamos fazer aquele lançamento dos estúdios da TV Atalaia direto para a Arena Batistão. Onde está ele? Ícaro Novaes. Oi, Ícaro! Vem daí, craque, boa tarde! Boa tarde, Ayrton. Boa tarde, Catiane. Boa tarde a todos os telespectadores ligados aqui na TV Atalaia, aqui na Arena Batistão. Um clima tá quente, mas tá um clima bastante agradável. Tá tudo pronto para esse duelo daqui a pouco. As torcidas em um número bem tímido ainda. A gente ficou na expectativa se viria muitas caravanas do interior para poder fazer presença, assim, fazer aquele duelo das arquibancadas. Quem tá chegando por enquanto tá buscando a sombrinha, tá um pouco espalhado. Mas tem sim presença dos torcedores do Itabaiana e dos torcedores também do Lagarto. E olha, as duas equipes vêm em situação muito oposta. Enquanto o Itabaiana vem de uma jornada de muitos jogos, o Lagarto vem praticamente de uma intertemporada, uma mini temporada. São praticamente 20 dias sem jogar, só treinando, se preparando para esse duelo, para essa retinha final da primeira fase, com esses duelos que estão atrasados aí. Daqui a pouco eu trago mais informações sobre as duas equipes, porque tem mudanças nas duas equipes, tá, queridão? Valeu, Ícaro. Muito bem, 32 graus a temperatura aqui no litoral, na capital mais bela do Brasil. Vamos colocar na tela, então, a classificação do Campeonato Sergipano para análise de Catiane Peixoto. A gente já vê ali o quarteto de arbitragem se dirigindo para a posição. Coloca na tela, olha, o Confiança é líder. 8 jogos, 18 pontos. O Lagarto é vice-líder, tem 7 jogos e 17 pontos. Pelos critérios de desempate está em segundo lugar, ou seja, estaria direto nas semifinais, uma fase acima. O Sergipe, 8 jogos, 17 pontos. Aí o Itabaiana com 7 jogos e 12 pontos. O Itabaiana jogando hoje ainda permanece viva a esperança de, quem sabe, buscar a semifinal direto. O Dourense tem 12 pontos, também será o adversário do Itabaiana na última rodada, na próxima quarta-feira. E fechando o G6, isso aí já definido, o Falcon com 12 pontos e já realizou seus 9 jogos. Bem como o América de Propriá, que está em sétimo com 11, o Carmópolis tem 8 pontos em oitavo, o Olímpico 7 pontos em nono e a grande decepção do campeonato até agora é o Atlético Gloriense, que já fez os 9 jogos e conquistou apenas 3 pontos. Catiane, a briga tá boa. Quem será que vai chegar aí nessas duas vagas que, além de avançar direto uma casa, dá direito a você decidir em casa, que sempre é uma vantagem importante, né, Cati? Pois é, e a briga tá boa, né? A gente tem a parte de baixo da tabela já definida, mas a parte de cima ainda segue nessa briga. Inclusive, as equipes que disputam hoje ainda têm chances, mesmo que remotamente, no caso do Itabaiana, né, que precisa de uma combinação ainda maior de resultados, mas ainda tem chance da classificação direta. E a gente sabe que a equipe que garante isso tem a vantagem lá na fase, nas semifinais. Então, o Lagarto hoje tem a vantagem, tá na vice-liderança, pode assumir o topo da tabela, só que ainda enfrenta o Confiança lá na última rodada e aí a briga pode ficar emocionante até o final. É interessante quando a gente tem um campeonato assim, que não decide tudo antecipadamente, porque a emoção ela fica à flor da pele até o último apito, até os últimos acréscimos lá da última rodada, que acontece, neste caso, lá na quarta-feira. Com certeza, Cati. Tenho certeza absoluta que o torcedor do Confiança, que é o atual líder, o torcedor do Sergipe, que hoje está em terceiro lugar, estarão ligados nesse jogo, né? Todo mundo com o secador ligado, cada um torcendo por seus interesses, ambos, claro, querendo chegar nas semifinais direto. Porém, só duas vagas diretas, né? As outras equipes vão ter que passar ainda por uma fase quartas de final em 2 jogos. No ano passado,
Teve gente grande já caindo nas quartas de final. Ninguém quer ficar pela metade do caminho. Ninguém quer sair da festa antes de terminar, né? Então, olha, vamos lá com imagens direto da Arena Batistão, porque as equipes já estão à beira do gramado, no padrão FIFA, para adentrar na Arena Batistão e a gente possa curtir um ótimo jogo, que seja um jogo de gols, né? Semana passada, Catiane Peixoto não esteve conosco, esteve Fábio Teles, imperador de Nossa Senhora do Socorro. E ele levou para casa um 0-0, viu? Comigo não tem 0-0, você sabe, né? Catiane ainda tá invicta. Ícaro Novaes, as expectativas, os destaques de Itabaiana e Lagarto, craque. Ayrton, voltando a falar dessa jornada cansativa do Itabaiana, estava disputando a Copa do Brasil, tem disputado também a Copa do Nordeste, e por conta dessa última partida contra o Vitória nesse meio de semana, o Itabaiana perdeu dois importantes atletas, o principal deles, o Matheus, capitão experiente, atacante, que decidiu inclusive o confronto contra o Confiança no final de semana passado, com aquele golaço de bicicleta. Ele teve que receber uma pancada no tornozelo e está fora hoje, está em tratamento, e o reserva imediato, o Thiago, ele também está fora com um machucado no ombro, e aí quem vai comandar esse ataque é o Gustavo Schutz, ele que é o artilheiro do campeonato. Então, assim, sai um craque, mas entra outro, né? E o Lagarto aproveitou essa mini temporada, como a gente destacou aí, para também se reforçar. São 5 reforços e alguns deles já estreiam hoje. Esses 5 reforços são bem conhecidos: o Jerry, o meia, o Jarbas, que também é meia, o Esquerdinho, que também é meia, o Jean e o Emerson, que os dois são atacantes. E aí a gente vai ver também o Lagarto com novidades. A gente se prepara aqui agora para escutar o hino nacional, já tudo pronto daqui a pouquinho para rolar a bola aqui no Batistão, queridão. Então vamos lá, a partir de agora nós acompanhamos respeitosamente a execução do hino nacional brasileiro. Nacional Brasileiro no palco maior do Esporte Sergipano, Arena Batistão. Vamos nessa colocar a tela com as escalações de Itabaiana e Lagarto, clássico matuto, nesta temporada sendo disputado na Arena Batistão. O Itabaiana vem com o time com modificações, em Jefferson, bom goleiro número 12. Douglas é lateral direito, joga com a 14. Gabriel Caran, zagueiro 3. Rony, hoje capitão do time número 4, foi expulso contra o Vitória no meio de semana pela Copa do Nordeste. Cauã, 22, é lateral esquerdo. Meia cancha formada por Pedro Henrique, no lado direito, 13. Léo Carvalho, no lado esquerdo, 7. Vitão é o volante, número 8, vem fazendo um ótimo campeonato. E o Jupi é o responsável pela armação das jogadas, número 17, junto com o Cleiton, 25. Gustavo Schutz, 19, artilheiro da equipe, joga mais à frente, é o time do Ailton Silva. E o Lagarto, hein? Único invicto do campeonato. O Lagarto, como vem a campo, você confere agora na telinha da TV Atalaia. O Lagarto de Fábio Lima no gol número 1. Leozão, zagueiro, joga com a 3. Juan joga de lateral direito no meio com a 7. Jerry, estreante da tarde, 22. Tiaguinho, 21. Jean joga com a número 9. Bremer é o camisa 5. Miller, número 10. Dupla com nomes alemães, hein? Bremer e Miller. Cássio, meia dúzia. Paulinho, número 2. E hoje, capitão da equipe, Felipe Alves. Número 25 é o time do professor Paulo Salles.
na tela. Você confere agora o quarteto de arbitragem. Vamos lá! Quarteto de arbitragem liderado por Michel Vinícius Freitas. Está aí fazendo tos com os capitães, auxiliado por Ailton Farias da Silva e Vanessa Santos Azevedo. João Paulo da Cruz é o quarto árbitro. E aqui, Cátia, em seu nome, em nome de toda a nossa equipe, que é liderada por meninas, né? Tem menina no comentário, tem as meninas lá no switcher, na direção, tem a nossa Jaqueline Cruz, coordenadora. Enfim, parabéns pelo dia de ontem, o Dia Internacional da Mulher, mais do que merecido, que as mulheres têm um dia para chamar de seu. Não só o dia, né? Porque março é um mês de homenagens às meninas, tá, Cátia? E que você está sendo pioneira na TV aberta, né? Driblando preconceitos e marcando golaços nos comentários, viu? Muito obrigada, viu? Se a gente não tivesse pessoas ao nosso lado, a gente, enquanto mulheres, a gente não chegaria tão longe. Então, muito obrigada pela parceria de sempre. Tamo junto, minha duplinha. Vamos nessa. Últimos ajustes para a gente conferir a bola rolando. O Itabaiana chega com 17 pontos. Em 7 jogos foram 5 vitórias da equipe do Tremendão. O Itabaiana não começou bem o campeonato, né? Vocês bem lembram. O Itabaiana com seus 12 pontos, melhor dizendo, em 7 jogos, 4 vitórias. 8-80 o Itabaiana, né? O ganho ou perde, porque não empatou no campeonato ainda. 3 derrotas, marcou 10, tomou 8, tem um saldo positivo de 2. Vem de 4 vitórias consecutivas. Já o Lagarto, 17 pontos em 7 jogos, com 5 vitórias e 2 empates, ainda não perdeu. Fez 13 gols, é o segundo melhor ataque do campeonato, junto com o impressionante América de Propriá, que também marcou 13. O Confiança tem 14 gols, é o melhor ataque do torneio. O Lagarto sofreu 8 gols. Melhor, sofreu 5, tem saldo de 8, 80% de aproveitamento, 3 vitórias consecutivas. O Lagarto também começou titubeando, né? E depois pegou um embalo, Cátia. E o Lagarto engrenou muito bem a sua equipe, né? Hoje, com algumas modificações, a gente ainda vai observar como é que a equipe vai se comportar em campo, mas a equipe formada dos últimos jogos estava muito bem trabalhando em conjunto. Até estava comentando, assistindo o jogo, que acredito que tinha sido uma das equipes mais arrumadinhas da competição, né? Mas isso, lógico, não foi de início, mas a partir ali do terceiro, mais ou menos, jogo, o Paulo Salles, técnico do Lagarto, conseguiu encaixar a sua equipe e hoje tem uma equipe muito bem organizada em campo. Vamos nessa, pelo visto, tudo pronto para a bola rolar na Arena Batistão. A gente lembra que o mando de campo é do Itabaiana, que tem seu estádio ainda passando por uma reforma, necessária reforma no seu gramado, né? Lá o estádio Etelvino Mendonça. E por isso o jogo sendo disputado na Arena Batistão, gramado que por sinal vem suportando esse intenso volume de jogos, né? Aperte os cintos e vem comigo! Vamos juntos viajar pelo mundo mágico do esporte. Viva o campeonato sergipano, dali TV Atalaia! Nona temporada consecutiva, trazendo em TV aberta as emoções do campeonato sergipano e apostando no esporte local. Tamo junto, galera! Em multiplataformas, na TV aberta e também com aquela interação de sempre. Lá pelo chat do YouTube, mais de 800 mil inscritos. Lembra que no YouTube você manda aí o seu nome, a cidade de onde você está nos assistindo, para quem você está torcendo, quem você está secando também, né? Torcedores e secadores ligados hoje. E lá no nosso zap, daqui a pouquinho a gente passa também o número para a sua interação. Você nos ajuda a fazer a melhor programação. Simbora? Então vamos nessa que tem bola rolando. A primeira posse é com a equipe do Lagarto, que joga com seu uniforme tradicionalíssimo, todo em verde, é um verdão. Na região sul do estado, o Itabaiana vem com sua camisa principal, mas calções e meiões brancos. Trabalha a bola um pouquinho mais atrás, Juan. Vamos ver esse posicionamento da equipe do Lagarto, né? A numeração do time do Lagarto tá parecendo o Bingo. E a gente vai desvendar aí como é que a rapaziada vem a campo. Jupi, boa bola pro Vitão, hein? Levanta a cabecinha, fazendo um ótimo campeonato, Vitão. Ele dispara pela direita, faz o passe, chega Douglas. Deu e foi receber, hein? Vitão com espaço, entrada da área, domina de costas para marcação, devolve no Vitão, oferece o corpo, faz bem a parede. Trabalha para Douglas. Douglas faz o toque, de costas para marcação, Cleitão. Bolão do Cleitão, linha de fundo, cruzamento na boca do gol, passa por todo mundo. Leozão tira, mas a sobra ainda é do Itabaiana, cruzamento, pintou! Defesaça! Entrava livre, livre, cabeceou como manda o figurino. Cabeceou para o chão e o goleirão Fábio aguardou para fazer uma grande defesa com 1 minuto e meio. Jupe quase abre o marcador na arena. Ele vinha de trás, hein? Tava com condições, segundo o assistente Ailton Farias.
Oportunidade na bola parada para a equipe do Itabaiana. Cleiton respira fundo. Levantamento na boca do gol. Cabeceou para o segundo pau de virada. Pegou mascada. A bola vai sobrar com o goleirão. Fábio Lima. Só que o Fábio, segundo o Ailton, puxou ela. Já havia saído, né? Então vamos lá para o segundo escanteio consecutivo. Começa o jogo numa blitz. A equipe do Itabaiana, a gente vai conferir no replay, ó. Cabeceou para o alto. A bola sobraria ali pro Júlio. Daqui a pouco a gente confere o replay na íntegra, porque a bola já vai ser cobrada. Levantamento do Cauã na marca do pênalti. Rony! Ficou pedindo, foi uma ameaça ali, né? De um pedido de falta que consequentemente seria um pênalti. Lateral pro Itabaiana. Só dá tremendão, hein? Três minutos que só um time brinca de jogar até agora. Douglas. Aí o camisa 14. Show de imagens da TV Atalaia. Pisa na bola. Acabou cometendo a falta para dar uma respirada. A equipe do Lagarto começou na blitz, hein, Cati? Pois é, já deu para sentir como é que vai ser esse jogo, né? Essa partidaça, o Itabaiana indo para cima. Até o momento, tendo total domínio de jogo, já colocando pressão em cima da equipe do Lagarto. O Fábio, goleirão, deu aquela salvada logo no primeiro minuto, já com chances de gol, escanteios cobrados pela equipe do Itabaiana. A gente falou que promete ser jogão, afinal clássico é isso, e é assim que eles estão entregando, viu? É claro que o Lagarto também quer resolver logo sua vida, né? Porque vencendo hoje já se garante matematicamente nas semifinais, não 100%, mas 99,9%. Porque teria que ter uma combinação de resultados para ele ser eliminado mesmo com 20 pontos, né? E não chegar às semifinais. E a gente lembra que tem clássico. Deixa eu ver, essa bola quase chegou. O Lagarto tem confiança na próxima quarta-feira, em casa, bem verdade. Vamos ver essa bola tentando chegar. Vai ali o Paulinho, dá por elevação. Chegou arrepiando. Cometendo falta, né? Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Netis, sua internet 100% sergipana. Turma boa, chama no zap em 996520105. 996520105, 79 é o DDD. E você participa mandando sua mensagem de texto e dando aquela moral pra gente. Paulo Salles em destaque aí, o treinador do Lagarto. Deve estar muito agradando, né? Deve estar muito gostando do que está vendo aí o profissional. Quase 5 minutos que só dá Itabaiana. Vai que cola na bola parada, levantamento na boca do gol, passa por todo mundo, sobrou, bateu, explode na marcação. Tá valendo, tenta a finalização de novo. E agora tem a oportunidade de puxar o contra-ataque o Lagarto. Faz o passe, puxou! Douglas roubou bem. Leitura perfeita. Cara, o jogo tá frenético, não para. Gustavo Schultz. Faz o Vitão, ultrapassagem, linha. Ih, Vitão, deu certo. Invadiu a área, bateu o cruzado. Acabou saindo com o bolo e tudo. Rapaziada, tá on, hein? Boleiragem veio a fim de jogo. Ayrton. Chamou, falou, Ícaro Novaes. A gente vai perceber também a ausência do experiente zagueiro Hugo na equipe do Lagarto. A gente confirmou com o clube. Ele se lesionou em um treinamento nessas últimas semanas. Está em Lagarto e ainda está fazendo exames para ter um diagnóstico. Não há previsão de retorno até para a equipe. É, além do Hugo, tem o Nael, né? O atacante, ele foi expulso, cumpriu automático e tomou mais um jogo, né? Pelo TJ. Então o Nael também está de fora do confronto de hoje. A equipe do Lagarto, já o Itabaiana tem uma lista de desfalques, né? Gabriel Terra, não, o Matheus Prado e o Gustavo, o Gabriel Terra, o Pellegrini, o Berg e de última hora o Thiago e o Matheus. Então, 5 jogadores. É bastante, né, Catiane? Pois é, e a gente se refere a um desfalque importante, que é o Matheus, foi decisivo no jogo contra Confiança. É sempre o capitão da equipe, o cara que comanda e tudo mais. E aí a sua substituição direta é justamente o Thiago Souza, que também é um desfalque, que também está lesionado. Então vamos ver como é que a equipe do Itabaiana vai se comportar, mas é um desfalque que pesa bastante para a equipe tricolor. É, eu falei o Matheus Prado e o Gustavo Schultz, eles estão pendurados. É tanto que o Gustavo Schultz está em campo, né? Os pendurados da equipe do Lagarto são Fábio Lima e Miller. Bela transmissão da TV Atalaia. A Edson Santana em Carira. Alô, turma boa de Carira. Alto Sertão Sergipano faz divisa com a Bahia, né? Ali fica pertinho de Pedro Alexandre, de Coronel João Sá. Obrigado pela participação, hein? Faz como a Edson. Manda você também sua mensagem no nosso zap. Daqui a pouquinho tem também... Ih, olha lá, ó. Não, não. Nada de barulho, professor. Faz o seu que eu faço o meu.
A professora deu uma baixada na bola, né? Foi mal, desculpa aí. Prometo que eu não vou repetir. O Paulo Salles deve estar bastante desconfortável com esse jogo, vendo o Itabaiana dominar o tempo inteiro. Talvez seja aquela questão, o lance. Deixa eu ver aqui o Lagarto tentando chegar pela primeira vez, né? Abre boa bola. Ó, o Paulinho, ó. O Paulinho sempre cai bem pela direita. Corta pra perna esquerda, cruzamento. Rony de cabeça. Afasta o perigo. É. O choque de cabeça é sempre preocupante, né? O Juan foi na disputa de bola lá no alto com o jogador do Itabaiana. Tá sentindo um pouquinho. Só que passou rapidinho a dor do Léo Carvalho, né? Quando o jogador do Lagarto, não sei o que ele deve ter falado, alguma coisa, aí passou a dor. Levantou rapidinho, tu viu? Levantou. Não precisou nem dar a linha abençoada. Segunda, dia 18, 9 da noite. Salomão volta fazendo um resumo de sua trajetória antes da decadência. Não perca Reis, edição especial. E dia 22 de abril, estreia a 10ª temporada. Somente episódios inéditos. Cátia, é um primeiro tempo de que o Itabaiana começou numa blitz, teve aí dois escanteios, teve uma grande defesa do Fábio, né? O Lagarto ainda não chegou. É, o Lagarto tentava chegar agora, né? Exatamente nesse lance, mas ainda não conseguiu. A gente tem um Itabaiana que tá dominando todo o tempo, né? Ambas as equipes buscam muito essa vitória hoje, porque define muita coisa, né, nessa etapa final dessa primeira fase. E talvez a equipe do Paulo Salles, que como eu falei lá no início, é muito organizada em campo, uma das melhores equipes da competição, talvez esteja sentindo o fato de ter ficado aí 20 dias sem jogar, só treinando, querendo ou não, perde um pouco esse ritmo de bola. Em contrapartida, a gente tem o Itabaiana, que está o tempo inteiro jogando, né? Inclusive a Copa do Nordeste. Então fica aí esses dois lados da história. O Itabaiana jogando muito e talvez um pouco cansado por conta disso. Em contrapartida, o Lagarto parado e perde um pouco do ritmo de jogo. Talvez daqui a alguns minutos rolados, né? Alguns minutos passados, o Lagarto consiga encaixar um pouco mais a sua equipe. Treino é treino e jogo é jogo, né, campeã? Já diria o ditado. Vamos ver a equipe do Lagarto tentando encaixar, como está falando aqui a Cati. 9 minutinhos do primeiro tempo, 0-0. Paulinho dá um totozinho no alto. Juan. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Banese Card, o cartão dos sergipanos. Tamo juntasso, galera, e daqui a pouquinho tem um alô de milhões, hein? Segue mandando sua mensagem também no nosso YouTube. Na TV Atalaia Multiplataformas. Aí, ó, o QR Code no canto baixo da sua tela. Pra você, de repente, acompanhar. Eu sou assim, sabe? Tô vendo o jogo na TV, eu gosto de estar também, né? Cornetando na rede social, entendeu? Comentando. Você sabe que rola um duelo lá no chat, né, Cati? E pra mim é uma das melhores partes do jogo. É, eles ficam em comentários aleatórios lá. É, o pessoal discute um com o outro. Sim. E um argumenta de um lado, outro argumenta do outro. É muito bacana. Você viu o Lagarto tentando chegar, bem o Rony ali por baixo, Douglas, legal. Dá uma adiantada nas peças ali o Lagarto. Vitão, que campeonato tá fazendo o Vitão, hein? Girou bem pra cima da marcação, Jupe. Tenta disparar o lançamento pro Léo Carvalho. Sai do gol o goleirão Fábio Lima, cata firme dele. E ele já tenta a ligação direta. A fatiada foi bonita, mas foi ali inconclusiva, vamos dizer assim. Chega recuperando o Cauã para dar uma sentada, né? Porque o jogo começou a milhão. Senhores, Itabaiana e Lagarto, não Lagartense, tá? Itabaiana e Lagarto já se enfrentaram 22 vezes na história até hoje. São 10 vitórias do Itabaiana, 7 empates, 5 vitórias da equipe do Lagarto. O primeiro confronto aconteceu lá em 2014, com a vitória do Itabaiana 2-0. Claro que tem uma longa história com a Lagartense, que era outro CNPJ, mas a torcida é a mesma, um escudo bem parecido, tá? Pediu uma falta ali o time do Lagarto, nada feito. Aí o Vitão, ó, ele deu um tapa na bola pro Douglas. Chegou um pouquinho atrasado, cometendo a falta para cima do estreante da tarde, o Jerry. E meio, primeiro tempo. Aí o goleirão Jefferson. Agora que a gente viu que ele tá de uniforme cinza, né? Porque até agora não participou do jogo. O arqueiro tricolor. Deixa eu ver o Itabaiana chegando. Bola pro Vitão. Esticada. Antecipação do Leozão. Foi na bola o Vitão. Reclama o Vitão. Mas é sempre uma jogada perigosa. E até certo ponto, nesse caso, é desnecessária, né, Cati?
não estava com chance, né, com perigo nenhum. Então não precisava dar essa entrada tão dura. Não deu para ver direito se foi exatamente na bola, mas com todo o risco é melhor não arriscar, né? Então é desnecessário aí esse momento do Vitão. O alô de milhões, hein? Tem gente que gosta mais de alô do que de tomar aquele suco detox nas tardes de sábado, curtindo o TV Atalaia e aquele Danone na temperatura canela de pedreiro. Gilderson, um abraço para você, queridaço. Marcos Jesus, apostando em um 2-1 pro Tricolor. Gisélio Rei, um abraço pra galera de São Paulo. Olha o Lagarto chegando, tava valendo, hein? Tava valendo a finalização do Miller. Nem ele acreditou. Soltou um foguetaço a primeira finalização do Lagarto. Sem perigo, é bem verdade, pro gol do Jefferson. Tá entrando. Ih, olha só, o goleiro saiu jogando mal, tiro de meta, lá vem o Lagarto, bateu! Aberto o placar na Arena Batistão. Agora o Lagarto tem 1, o Itabaiana tem 0 aos 13 minutos. Essa pode botar na conta do goleirão Jefferson. Saiu jogando pelo meio. Lá na escolinha a gente aprende, não sai jogando bola pelo meio. E depois o Miller deu uma batida cheia de estilo de veneno para abrir o placar. Lagarto que pouco tinha chegado, Catiane. Esse é o tal do futebol. Que vacilo, hein, do goleiro da equipe do Itabaiana, o Jefferson. Pode marcar aí quase que um gol contra, né? Ele entregou a bola ali na pequena área e o Miller, é claro, com toda a experiência que tem, não desperdiçou a oportunidade, chutou e surpreendeu a todos marcando esse golaço. Que vacilo do goleiro Jefferson da equipe do Itabaiana. É, rapaz, o Jefferson que foi muito bem, né, contra o Vitória. Sim. Elogiadíssimo, né? Até mesmo pela própria equipe do Vitória. Deixa eu ver o Douglas chegando. Já tem o Ícaro Novaes, a bola recuada para o Fábio. Ícaro! Claro que o banco de reservas aqui do Itabaiana ficou chateado com o gol, mas imediatamente deu aquele incentivo lá para o sistema defensivo para que voltassem para o jogo. Afinal, o Itabaiana começou muito bem a partida. É, com esse o Lagarto chega a 14 gols marcados, iguala, né, o melhor ataque do campeonato, que é da equipe do Confiança. A gente vai conferir por outro ângulo, ó, o Jefferson. Ih, agora a câmera no Jefferson, ó, ficou desesperado, coitado. Mas o Miller bateu bem demais, né? Tira seca. Não foi lá no ângulo, mas com toda a adrenalina que envolve o lance, né? Acabou não conseguindo fazer a defesa. O Miller com isso chegou ao seu terceiro gol no campeonato, fez contra o Atlético Goianiense e contra o Olímpico. Miller Dias, 31 anos. Meio ofensivo, 1,77m, 72kg, abrindo o placar. Desce a equipe do Itabaiana, bico da grande área, levantamento, passa por todo mundo, a bola sai em tiro de meta. TV Atalaia, sua paixão em campo. Ótica Santana, tradição de qualidade, patrimônio de Sergipe. Ícaro Novaes, craque do time TV Atalaia, fala comigo. Daqui a pouco, Ícaro, então? Quando quiser, tá, Ícaro? Diferença sempre contigo, meu craque. 16 minutos, primeiro tempo, é o clássico matuto. A telinha da TV Atalaia no horário nobre do futebol da família sergipana. Sábado à tarde, 4 horas, está todo mundo curtindo de boa em casa. Muita gente, não muita gente, né? Ainda algumas pessoas no trabalho, agora muita gente sim, né? Na faculdade. Sabe qual é a faculdade que eu tô falando, uhum, né? Sei sim. No trabalho, né? Tem vários nomes. Um abraço, hein, pra galera aí nas esquinas da vida. Você sabe que eu moro na Barra, Cátia, e atravesso a ponte e venho aqui pra TV, né? E nesse percurso eu venho com o vidro baixo, de esquina em esquina, eu falo, ô, queridão, hoje tem gol. Marina, papai tá chegando. Já pegou o bordão, né? Já pegou. A turma gosta da resenha. Oh, uma coisa interessante sobre a torcida, fala agora da torcida Tricolor.
jogos ao sábado, a gente sempre tem uma torcida em número reduzido, porque hoje é dia de feira em Itabaiana. Hoje é dia da feira de Itabaiana. Então o pessoal que trabalha só tá livre à noite, então a galera não consegue acompanhar o jogo e talvez isso resulte, né, na presença da torcida em campo. E tem também a questão que quem trabalha na feira, né, Cátia, começa ontem à noite. Ontem, no final da sexta-feira, à noite, né, no finalzinho do dia, a feira já tá lá armada e o pessoal emenda, vira. E lá está ainda trabalhando, até uma hora dessa, por isso que a gente tem uma presença um pouco reduzida quando os jogos acontecem aos sábados. É, a Feira de Itabaiana é um patrimônio do povo sergipano, né? Uma das marcas registradas da capital nacional do caminhão. Olha lá, estou em Lagarto torcendo pelo Tremendão, Adriana Reis. Mandou mensagem pelo 799-9652-0105. Oi, Adriana! Bem-vinda, querida. Obrigado aí pela participação, tá? As meninas, como sempre, né? Participação maciça nas transmissões da TV Atalaia. O Itabaiana tenta correr atrás do prejuízo. O Lagarto se posiciona com todo mundo atrás da linha da bola. 18 desse bom primeiro tempo no Clássico Matuto. 0 Itabaiana, 1 Lagarto, gol do Miller, camisa 10. Esse aí é Gabriel Caran, outro que vem fazendo mais uma ótima temporada, né? Remanescente do último ano. A bola chega lá pela esquerda com o Cauã. Faz o passe, Cleiton. Chegou na quinta-feira da semana passada, né? Aí estreou no domingo, entrou no segundo tempo. Não foi bem, é bem verdade, mas há uma expectativa grande em torno desse jogador. Vitão, trabalha pela direita. Esse é Douglas, levanta a cabeça, cruzamento na boca do gol. Toque de cabeça. Sai do gol, goleirão Fábio Lima. Cata firme dele. Já faz a ligação, direta pro ataque, tentava. Juan toca de cabeça. Olha só, rapaz. Felipe Alves. Jogadinha de futebol aí, né? Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Compre na Comercial Aliança pelo WhatsApp 3045-3055. Fala meu nome aí! Calma, Calabreso, vem devagar, vai dar tempo de tudo. Murilo Souza, povoado Brasília. Alô, Lagarto, um abraço. O Murilão tá apostando num 2-0, tá? Marcondes Nunes está apostando numa virada do Tremendão 3-1. Humberto Rabelo, galera no posto de combustível, em Itaporanga, povoado Sapé. Obrigado pela companhia. E a Maria Santos. Oi, Maria. Está mandando um abraço para a família Danil. É isso mesmo? Dona Maria é o nome mais lindo de mulher, que eu acho, de todo o planeta Terra. Cheiro, Maria, e toda a família, tá? Obrigado pela companhia. Paulistão 2024, amanhã, hein, galera? 4 da tarde tem a última rodada da fase de grupos do Paulistão. Ituano e São Paulo ao vivo. Um jogo que vai aí definir quem avança para as quartas de final e quem cai para a segunda divisão. Paulistão 2024, você confere aqui na telinha da TV dois sergipanos. Jogo bom passar rápido, né? Já diria aquele bordão. 20 minutos do primeiro tempo, vai dando Lagarto no Clássico Matuto. 1-0, tá gostando do jogo, Cati? Olha, assim, agora deu uma acalmada, né? A gente teve um início de jogo muito frenético, né? Muitos lances logo no início e jogo é aquela coisa, né? A gente comentava que o Itabaiana estava superior, estava dominando, mas aí acontece que quem consegue marcar o gol é a equipe do Lagarto e aí a equipe do Itabaiana está tentando não baixar a cabeça. Deixa eu ver essa bola entrada da área, rolou, Vitão, bateu pro gol, na trave! Jogadinha trabalhada de pé em pé do Itabaiana. É, Fábio, um goleiro bom tem sorte também, né? Sorte é a soma de competência e oportunidade. Ele foi nela, não chegaria. A bola beliscou a trave e cate quase, quase o gol de empate. Pois é, o Fábio, goleiro do Lagarto, já percebeu que o Vitão vai dar trabalho para ele, hein? É a segunda vez que o Vitão tenta e quase consegue marcar o gol. Dessa vez, o Fábio contou também aí um pouquinho com a sorte, que essa bola não saiu tão bem direcionada e foi direto na trave, mas já deu para perceber que o Vitão vai dar bastante trabalho pro goleirão Fábio da equipe do Lagarto. É, a jogada começou com o zagueirão Rony, ó, fez a parede certinho junto, o Vitão arrumou e bateu bem, hein? Bateu bem, Vitão, 1,88m, 85kg, 29 anos, natural de Ribeirão Preto. Ele que jogou todos os minutos do Campeonato Sergipano, também foi titular nos jogos da Copa do Brasil na Copa do Nordeste, só foi substituído uma vez, justamente na quarta-feira contra o Vitória na derrota 3-1 pela Champions League. Chamou, falou, craque Ícaro Novaes.
Enquanto o camisa 9 do Lagarto, Jean, recebe atendimento médico ali em campo, a gente traz a informação do presidente do Itabaiana antes da partida, ele falando que o cenário ideal, a meta do Itabaiana era vencer essas duas últimas partidas que faltam da primeira fase do Campeonato Sergipano, para tentar, quem sabe, o Itabaiana se classificar dentro do G2, porque aí o calendário ficaria mais tranquilo. Se o Itabaiana precisar jogar o quadrangular, vai criar um conflito que vai necessitar que a Federação Sergipana de Futebol altere novamente, quem sabe até atrase essas fases finais do Campeonato Sergipano, porque o Itabaiana ainda tem jogos da Copa do Nordeste, e aí em só uma semana, por exemplo, o clube vai ter 3 jogos, e aí vai precisar fazer um ajuste no calendário. Então, se o Itabaiana precisar jogar esse quadrangular, vai ficar ainda mais pesado esse calendário da equipe. Coisas do calendário cheio. Todo mundo quer o tal do calendário cheio. Quando tem, dá seus pulos, amigão, né, pra ajustar. Daqui a pouquinho a Cátia comenta o calendário. Deixa eu ver esse ataque aqui. Ou pode ser um ataque da equipe do Lagarto, né? Juan, fatiada na bola, buscando a linha de fundo. O time de meta, Cátia. E o calendário cheio, que o Itabaiana sabia que ia ter desde que foi campeão no passado. Pois é, isso aí é questão de planejamento, né? A gente tem o Itabaiana hoje, que tá com a equipe organizada em campo, mas que não tem muitas opções de substituições no banco. Não tem aquela equipe são de reservas. São desfalques, né? E tem essas, né, questões também. E aí acontece que quando a equipe cansa, promove as substituições, e nem sempre essas substituições surtem efeito, porque não tem tantas opções assim no banco. Então, em relação à equipe do Itabaiana, vencer o Campeonato Sergipano do ano passado, havia o ano inteiro praticamente para criar esse planejamento para disputar Copa do Nordeste, Copa do Brasil, Sergipano e mais à frente a Série D. Então, assim, acho que a preocupação aí não deveria nem ser essa, né? Agradecer que está com o calendário cheio. Deixa eu ver o Itabaiana tentando chegar de novo. Vitão, arruma pela direita. Entrada da área para Douglas, levantamento, toque de cabeça, Vitão dominou, parou. Impedimento marcado, primeiro contra ataques da TV, ou melhor, do Itabaiana. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Há 40 anos, a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site, plamed.com.br, e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Chapeuzinho bonito, hein, do Miller. Bom, o ataque da TV Atalaia é campeã da Copa dos Radialistas em 2023, tá? Então, respeita o time que vai rumo ao bicampeonato. Aí você vai ver no replay, ó, o lance do Douglas estava realmente impedido, o Vitão, mas incrível como ele está em todos os lugares do campo, camisa 8 do Itabaiana. Tem uma oportunidade na bola parada, a equipe do Lagarto. Essa já é a nona falta cometida pelo Tremendão. Arruma no carinho e no capricho ali o Jerry, camisa 22. Quem chega na bola também é o Tiaguinho, número 21, e o Paulinho, número 2. Vamos caminhando para 25 minutos deste primeiro tempo. É o clássico Matuto. Jogo atrasado da oitava rodada do Campeonato Sergipano. Aí o goleirão Jefferson, da equipe do Itabaiana. Na bola, Paulinho. Ficou para ele mesmo. Camisa 21. O Tremendão se defende com todos os seus jogadores, literalmente. Levantamento na boca do gol. Olha só, salva de cabeça Gabriel Caran. Saía mal do gol Jefferson de novo. Quem sentiu ali foi o Miller. E o Gabriel Caran salvou a pátria do tricolor. E o Miller, do jeito que caiu, ficou, né? Do jeito que caiu, ficou. Ali o 10, autor do único gol do jogo até agora. Olha lá o professor Michel Vinícius Freitas. Jogador, deixa comigo. Eu sei o que eu tô fazendo, jogador. Faz a sua aí. Hora do Faro, amanhã, logo após Ituano e São Paulo, você vai ver a cantora e espeoa Kali Fonseca, que vai fazer uma viagem de volta ao passado. Não perca a Hora do Faro, amanhã. Mais uma vez aí o jogo parado, né? Aí o professor Ailton Silva conversando alguma coisa com o artilheiro Gustavo Schutz. Já que você citou a feira, viu, o Catiane, a Feira Livre de Itabaiana é patrimônio cultural do estado de Sergipe. Segundo lei ordinária de 2019, ela é considerada a maior feira ao ar livre do interior de Sergipe, uma cidade marcada pelo comércio pujante. Todo lugar tem uma mercearia do Itabaiana, né? Mercearia Itabaiana em toda esquina. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Atena Proteção Veicular, sempre perto de você. Torne-se um associado.
O que é que você mais gosta de comprar lá na feira de Itabaiana, hein, enquanto a gente vai pro tempo técnico, o Catiane? Ó, lá tem muita coisa, mas o que eu costumo comprar na feira são meus legumes, frutas, verduras e legumes, todo sábado batendo ponto na feira para garantir a alimentação saudável da semana. Uma pessoa de fitness, qualidade. Né? Ah, claro. Uma pessoa fitness. Agora, pessoas assim, normais, que gostam de gordice, como eu, tem o quê? Para engordar, só o que engorda. Sarapatel. Opa! Churros, chega o que mais. Tem tanta coisa ali dentro. Você só sabe que existe, mas não chega nem perto. É, né? Eu passo longe, que é pra nem sentir o cheiro. Muito bem, tá bom. Eu como a minha parte e a sua, se preocupe não. Vamos lá, pro alô de... Cadê meu alô, queridão? Vambora. Alô pra galera do Posto Central, Gabriel de Souza. Ele mandou uns 150 mensagens. Ele e o Nino Silva estão disputando aqui no chat. Mais de 1.600 aparelhos conectados de forma simultânea. A gente tá vendo aí, ó. O gol único do jogo até agora, no Babo a gente chama de Bago, né? O Bago do goleirão Jefferson. No Zap, estou assistindo o Tricolor da Serra, mando um abraço para Evelyn. Everton de Itabaiana. Alô, Itabaiana. Aquele abraço, turma boa. São os conterrâneos de Catiane Peixoto. Para você que não sabe, Catiane Peixoto é a imperatriz de Itabaiana, herdeira maior do trono itabaianense. E nós temos a felicidade de estar juntos, né? Abraço para Dinho Santana, que está em Poço Verde acompanhando. Ronaldo em Propriá. E aí o Railan mandou um segue o líder, né? Porque com essa vitória parcial, a equipe do Itabaiana, do Lagarto, vai chegando a 20 pontos. E aí, amigão, praticamente, né? Matematicamente, ainda não, aquele 99,9, mas praticamente já se garantindo. Com 20, por que ainda não, queridão? Porque o Lagarto chega a 20, mas aí joga contra o Confiança, que pode chegar a 21. E o Sergipe pode chegar aos mesmos 20, só que aí ia ter que tirar a saldo de gol, aquela coisa toda. Tinha que fazer conta. O Sergipe tem um jogo difícil contra o Olímpico em Itabaianinha. É sempre muito difícil jogar lá. O jogo já reiniciou depois daquela parada para a hidratação. A bola acaba saindo ali em lateral. Ó, o Michel falando, fez a volta por fora. Vamos caminhando aí para 29 minutos deste primeiro tempo. Miller dá um tapa na bola. Recua bem. Vamos ver o Itabaiana. Bem, bem, bem mesmo foi o Miller, número 10, né? Recupera a bola aí. Recomeça tudo mais atrás com o Bremer. Dele para Fábio. Domina aí o veterano goleirão da equipe do Lagarto. Ele abre o jogo pela direita. Subiu Cauã. Faz o toque de cabeça. Vem bem. Recua um pouquinho mais atrás com o Juan. Adianta suas peças do Tremendão. Tenta apertar a saída de bola do Lagarto e consegue incomodar ali com o Cleiton. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. G Barbosa, entre um lance e outro, seu desconto está garantido. Use o cupom FUTEBOL15 no site. Minutos, primeiro tempo, 0 Itabaiana, 1 para o Lagarto. Bola recuada lá para o goleirão Jefferson. Domina de direita, toca de canhota, tem destaque para você na telinha da TV dos Sergipanos. Aí busca Douglas, já baixa suas peças, o Lagarto faz a marcação média, né? Vitão, ele busca jogo entre os zagueiros, até Pedro Henrique, falei pouco o nome do Pedro Henrique no jogo até agora. Cauã, balança para cima da marcação, deu e foi buscar. Paulinho, mas chegou jantando. O jogador do Itabaiana, ele ainda fez o sinalzinho que tirou, que não fez nada. O jogador de futebol é a classe mais cara de pau da face da terra. Aí o Paulinho estava ali ponderando alguma coisa. Falta cometida, você viu que o Michel Vinícius levantou o apito falando, ó, só no apito, hein? Vamos ver no replay. Ó lá, o Rony vai fazer o passe. O Cauã recebe, dá uma balançada para cima da marcação. Deu e recebeu. Ó o Paulinho, ó. Que delicadeza, hein, Paulinho? Não! Imagine se tivesse feito alguma coisa, hein, jogador? Oportunidade para o Tremendão. Dois homens da barreira do Lagarto. De perna canhota, Cauã. De perna direita, Vitão. Já saiu da bola, é o Cleiton, na verdade, né? E aí o Michel vai lá na resenha dentro de campo. Você, jogador. Você aqui, ó. Tô de olho. Agora sim, autorizado. Fica na bola apenas o Léo Carvalho. Levantamento pintou. Sobe bem de cabeça. Felipe Alves para ajudar a defensiva. Mas a segunda bola ainda é do Itabaiana. Douglas, cruzamento na boca do gol. O toque de cabeça, defesaça do goleiro Fábio. Mais uma na conta do goleirão do Lagarto. Levantamento, desvio de cabeça.
Escanteio! Mais uma vez o goleirão Fábio Lima brilhando, viu, Cati? Que atuação, né, do Fábio. Não sei nem se a gente tava esperando tudo isso dele hoje. E aí ele superando todas as expectativas e fazendo uma excelente atuação, mantendo um bom resultado para a equipe do Lagarto. Escanteio tremendão. Lá vem Cleiton. Cruzamento. Passa por todo mundo. Tinha jogador ali do Itabaiana caído. Vamos ver o contra-ataque. Falta do Juan. Ele fica inconformado. Ficou pistolaço. Porque ele deu um tapa na frente e, segundo o Michel Vinícius, fez a falta. Vamos ver no replay, ó. Era o Douglas que vai fazer o levantamento, ó. Que defesa do Fábio, hein? Nossa Senhora. Que defesa difícil. Um monte de gente na frente dele. A bola quicou e ele catou firme. Fábio Lima, 39 anos, né? Vovô garoto. Ele que foi revelado pelo Atlético da Bahia. Fez sua carreira basicamente no futebol baiano do interior, né? E tá aí, chegando a equipe do Lagarto, jogou na temporada passada e continua aí, brilhando. Levantamento na boca do gol, Fábio Lima. Cata firme é dele. E ele tenta acionar rapidinho ali o contra-ataque. Vamos ver o Cauã. Leitura perfeita do Cauã. Gingada de corpo para cima do Paulinho, retoma a posse de bola para o Itabaiana, 33, primeiro tempo. Pedro Henrique. Em perna esquerda ele simplifica, manda para frente buscando Gustavo Schutz. Até agora o Gustavo pouco acionado na partida, né? Fábio, ele busca jogo até Cássio. Aí o Cássio dá um tapa na bola, busca Miller. Miller é aquele 10 das antigas, né? Joga com a cabeça erguida, olha lá. Usa bem o corpo, protegendo a bola. Esperou o contato veio, falta, décima falta cometida pelo Itabaiana no jogo. O Lagarto cometeu 5, Cati, 33. A gente percebe que o jogo, quando é bom, o tempo passa voando, né? E dá para notar uma eficiência técnica, uma eficiência tática muito boa, né, entre as equipes. Um elevado nível mesmo do futebol. A gente vê passes interessantes, brigas interessantes dentro do campo. Deixa eu ver essa bola. Levantamento, pintou! Espetacular, Gabriel Caramba! O Felipe Alves já estava no movimento do cabeceio. Você vê aí como o capitão do Lagarto se lamenta. Mas o Gabriel Caran foi espetacular. Leitura perfeita do zagueirão do Itabaiana. Posse de bola do Lagarto, tenta fazer o passe. A bola bate, rebate, carambolou ali, né? E não saiu. Tem um jogador do Itabaiana parando, pensando que a bola tinha saído. Vamos ver esse passe entre linhas. Boa recuperação do Pedro Henrique. Ele faz o passe a Jupe. Gustavo Schutz chega por baixo ali da recuperação. Bremer, lateral para o Itabaiana. Pode completar, Cati. Como eu estava falando, um nível alto mesmo assim, de futebol, né? Qualidade técnica, qualidade tática. Tanto é que a gente vê um jogo jogado praticamente o tempo inteiro. Pouquíssimas bolas aéreas, chutes assim desnecessários. A gente vê um alto nível de futebol. Lagarto, que passe pintou! Pênalti para o Lagarto! Para o Lagarto e cartão amarelo para Cauã, número 22, numa triangulação rápida, esperta do Lagarto. Felipe Alves ganhou na corrida do Cauã, que apelou. Antes do replay, Cati, para mim, pênalti claro, né? É, antes de você gritar pênalti aqui, já tinha, porque foi muito claro, né? Ele estava ali na pequena área, chegou cortando ali o lance dele, enfim. Vai se complicando a situação do Itabaiana agora com esse pênalti favorável à equipe do Lagarto, hein? É, rapaz, tem a oportunidade o Lagarto de abrir 2-0, ó. Saída de bola equivocada. É o tal do perde e pressiona, né? O Lagarto recupera a bola, mas que passe imoral do Miller, tá? Um deboche a assistência do Miller, número 10. O Felipe Alves ganhou na corrida e aí o Cauã apelou, né? Carrinho dentro da área. Um abraço, pênalti. Bom, o Jefferson até agora é o vilão do jogo, né? Para a torcida do Itabaiana. O pênalti, a responsabilidade é sempre do batedor. Ele tem a oportunidade de, talvez, se redimir. Ou o Lagarto de ampliar ainda mais o marcador e abrir um 2-0 importantíssimo a essa altura. Vai fazer a cobrança o camisa 21, Paulinho. Tem a oportunidade na bola parada.
É o Paulinho nela, camisa de número 21. Autorizado Paulinho contra Jefferson. Paulinho, perna direita, caminhou, bateu. Abre 2-0 no clássico Matuto Lagarto e encaminha sua classificação rumo à semifinal. O único time invicto do campeonato, 2-0 para o Lagarto no clássico. Vai mantendo a invencibilidade a equipe do Lagarto, abrindo 2-0 em cima da equipe do Itabaiana. Pênalti muito bem cobrado pelo Paulinho da equipe do Lagarto. Mandou essa bola firme, não deu chance para o Jefferson, goleirão da equipe do Itabaiana. Vai vencendo o clássico Matuto, Lagarto 2, Itabaiana 0. 2-0 pro Lagarto. Tiaguinho, né? Perdão, Paulinho a lateral direito. Tiaguinho, mata um homem, mas não troca o nome. Tiaguinho, 30 anos, quinto gol dele no campeonato. Tiaguinho, número 21, olha lá, ó. Bateu cruzado, firme, por baixo, sem chance pro Jefferson. Que ainda foi bem na bola o Jefferson, você vai conferir no replay. Mas olha que ele vai lá na bochecha da rede, né? Fica muito difícil pro goleiro. Até tentou se redimir. Tropeçou ali o professor, mas tá valendo. Até tentou se redimir, mas não conseguiu o Jefferson. Bom, o Lagarto até agora, Cátia, foi cirúrgico, né? Nas oportunidades que teve, fez os seus gols. Não desperdiçou, né? A gente teve aí o primeiro gol marcado pelo Miller, que aproveitou justamente o vacilo que o goleirão deu. E aí não desperdiçou a oportunidade, mandou essa bola para dentro. E surge uma segunda oportunidade. Foram poucas as oportunidades do Lagarto, mas as que surgiram, o Lagarto aproveitou muito bem. Olha o Itabaiana no ataque. Tenta o Itabaiana correr atrás do prejuízo, né? Zero o Itabaiana, que é o mandante do jogo. 2 para a equipe do Lagarto. Itabaiana, que tinha um rançozinho de jogar na Arena Batistão, né? Que não conseguia ganhar na Arena, mas venceu o clássico contra o Confiança na semana passada. Tinha tirado essa nhaca, mas hoje já vai levando para casa no intervalo um 2-0. Deixa eu ver o Gabriel Caran, corre na contramão, acaba saindo com o bolo. E ficou pistola o Gabriel Caran. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Maratá, o melhor que há. Só pagando a fichinha técnica aqui do Tiaguinho, revelado pelo Juazeiro. Tem a Juazeirense e tem o Juazeiro, né? Lá em 2014, quando ele se profissionalizou, 1,75, 71 quilos, 30 aninhos. Ele que nasceu em 13 de agosto de 1993. Bom jogador, Tiaguinho, vai fazendo um bom campeonato. Dispara o Lagarto, é a equipe reativa, né? Aí o Tiaguinho, ó, faz o passe no meio. Acha Jerry, estreante da tarde. Valoriza a posse de bola agora o Lagarto. Miller, a torcida já ameaçou o molezinho, mole. A essa hora do jogo, tentava ali o Gian. Briga pela bola, falta cometida pela equipe do Lagarto. A sexta falta do Lagarto no jogo. E Itabaiana cometeu 12. Fala, craque! E mais uma vez o gol do Lagarto sai em um momento em que o Itabaiana pressionava, era melhor na partida, para a tranquilidade do treinador do Verdão, Paulo Salles, que estava uma pilha aqui tentando corrigir os movimentos da equipe. Do lado do Itabaiana, na hora da marcação do pênalti, não houve nem questionamento. Do nosso ponto de visão foi muito claro o toque ali do Cauã no Felipe Alves. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Na PagBet é sempre assim. Acertou, tá pago. Domingo espetacular. Turma boa, amanhã, hein? 15 para as 8 da noite, você vai ver uma reportagem sobre o matador de aluguel, que é o mais velho brasileiro na lista da Interpol. Domingo espetacular. Acompanhe a caçada, esse criminoso. Não perca! Chegou ali o carrinho Maca para ajudar o Jean. E a gente vai ver os reacts, né? Da rede social, galera de Paulo Afonso. Alô, turma boa. É o Ronaldo. A Herbert Santa Rita tá perguntando, será que o Diego Costa vai encerrar sua carreira no Lagarto? Será? O Diego Costa tá no Grêmio nessa temporada, né? Foi patrono do Lagarto até pouco tempo. Gabriel de Souza, manda um alô para o
Liosvaldo e também para o Frank. Um abraço para vocês, queridaços. Riva Almeida, também curtindo a gente. Valeu! É o show de abraços, o show de alôs. Daqui a pouquinho tem mais. Porque agora tem o Tremendão. Bom passe nas costas da zaga. Chega arrepiando. Cássio simplificando. Lateral, bola a ser cobrado pela equipe do Lagarto, né? A bola acabou desviando. Olha o Paulo Souza aí. O Paulo, treinador da equipe do Lagarto. Domina e manda de puxada para o campo de ataque. Dispara a equipe do Lagarto. 2 contra 3. GR balança. Corre na contramão. Faz o passe a Tiaguinho. Ele gira o jogo. Vamos ver o que vai fazer o Juan. Ultrapassagem para o Paulinho. Bico da grande área. Lá vai contra a marcação. Linha de fundo. Paulinho bateu para o gol. Todo mundo esperava que o Paulinho fizesse um cruzamento, né? Foi na linha de fundo, mas ele soltou o foguete. E o Jefferson estava ligado, o goleirão do Itabaiana. Cedendo esse que é o primeiro escanteio do jogo para o Lagarto. 40 minutos, vamos caminhando a 41. 0 para o Itabaiana, 2 para o Lagarto. Para muitos, time mais consistente do campeonato até agora. Você vai conferir no replay, ó. Como o Paulinho domina, deixa eu ver aqui o levantamento da marca do pênalti, passa por todo mundo, a segunda bola é do Itabaiana. Daqui a pouco a gente vê no replay. Chega bem por baixo na bola, mas tem mais, jogador mais quatro. Do Lagarto caído. 4 de acréscimo no segundo. Ítalo Novaes, os 2 da parada técnica, né? E mais 2. O jogo teve alguns atendimentos, né, Catiane? Então tá na média, né? É, muito bem marcado esses 4 minutos de acréscimos. Você falava, Ayrton, sobre a nhaca, né, do Itabaiana em jogar no Batistão. E a gente relembra também uma outra nhaca que está se repetindo, que é justamente o placar de 2-0. Você lembra que no início da competição, todos os jogos que o Itabaiana perdeu, uma sequência assim, foram todos por 2-0? 3 derrotas por 2-0. Muito bem lembrado, Cati. Deixa eu ver o Itabaiana tentando diminuir o prejuízo. Bem por baixo. Cássio novamente. Sai jogando com tranquilidade, não é para menos, né? Aí a bola acabou batendo de um lado para o outro. Sobra para Rony. 43 minutos, primeiro tempo. Vitão domina, levanta a cabeça, tentava o passe. Interceptação do Jerry. Aí o Jerry dá um tapa na bola, tenta sair. O Itabaiana pressiona. Não pressiona tanto assim, né? Paulinho acabou errando o passe. A bola sobra para Cauã. 44, futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Governo de Sergipe, o futuro começou. Pode ir lá, pode ir lá. Roubada de bola do Lagarto, dispara pela esquerda, vamos ver o Cássio. Balançou para cima da marcação do cara, e aí se jogou, né? E aí se jogou, nada feito, tava sem opções. Gabriel Caran limpo. Que dominada, hein, Cauã? Bem, tapa na bola. 44,5, corta para dentro. Vamos ver o Tremendão tentando diminuir o prejuízo ainda no primeiro tempo. Cleiton, sumido de novo o Cleiton, né? Assim como na estreia. Pode arrebentar, mas até agora, levantamento estranho ali o Leozão. Deu uma bugada ali o zagueirão do Lagarto. Tiaguinho, toca na bola um pouquinho mais atrás. Aí você vê a confirmação dos 4 minutos de acréscimo. Gabriel Caran, onde o Gabriel Caran foi fazer a falta? Lá no campo de ataque, a 13ª falta cometida pelo Itabaiana. O Cátia, a maratona de jogos, você acha que pode pesar no segundo tempo, principalmente a parte física do Tremendão? Sim, a equipe do Itabaiana precisa carimbar o seu resultado no primeiro tempo. Porque ao segundo tempo a gente já tem os jogadores começando a cansar. E aí para acompanhar o ritmo de jogadores que estão só no treino, que é o caso da equipe do Lagarto, vai ser muito complicado. E a gente destaca novamente aquela situação difícil para o técnico Ayrton Silva, que são as suas poucas opções no banco. Sobretudo hoje, que nem tem o Matheus, também não tem o Thiago Souza, né, o Thiago Recife, como muitos chamam, que não vai dar para trazer esses caras hoje para o segundo tempo. Então vai com a missão difícil para esse intervalo o técnico do Itabaiana, Ayrton Silva. É, tem uma ladeira, né, do tamanho da Serra de Itabaiana para subir no segundo tempo, Tremendão. E o Lagarto tá de boa. Hashtag segue o líder. Com essa vitória, o Lagarto vai se isolando na liderança com 20 pontos. Só podendo ser ultrapassado pelo seu adversário do último jogo, que é o Confiança. Então, olha, tá com grandes possibilidades de chegar à semifinal. Lembrando que matematicamente ainda não garante, né? Porque uma combinação de resultados aí
poderia tirar ainda assim o Lagarto das semifinais, mas se aproxima muito, muito mesmo. 46,5, vamos a 49. Vem buscar jogo Pedro Henrique. Ele é Gabriel Caran. Aí o Gabriel domina, fica sem opções. Vai ter que tocar de lado ou para trás? Toca para trás, até hoje capitão Rony. Voltamos a 4. Tenta o passe entre linhas. Clayton. Dele é Gabriel Caran novamente. Levanta a cabeça, abre os braços, busca jogo a Douglas, rente a linha lateral. Ultrapassagem de Vitão, linha de fundo, tentava o drible, chegou bem por baixo. Ali o Jerry. Escanteio mais um para o Itabaiano, o quarto no jogo. Clayton na bola parada. Tenta diminuir o marcador ainda nesse primeiro tempo, Itabaiana. Tenta levar essa ótima vantagem de 2 gols para o vestiário, o Lagarto. Vai que cola na bola parada, levantamento na boca do gol. Quem sobe, passa por todo mundo, ninguém. E aí dá uma bike, Juan. Para delírio da galera verde. Cauã. Ele dá um tapa na bola. Ela chega até o Rony, dando uma de armador. Aí o zagueirão recomeça um pouquinho mais atrás. Pedro Henrique. Dele é Cauã. Vamos caminhando para 48. Cauã busca jogo a Léo Carvalho, para cima da marcação do Paulinho. Léo balança para cima da marcação. Aí ele ameaça de perna esquerda e consegue bom drible. Faz o passe na canhota. Cauã abre para a canhota, toca de direita. Léo Carvalho ameaça o cruzamento de novo. Aí o Léo, cruzamento, toque de cabeça sem perigo. Finalização do zagueirão Gabriel Caran. A quinta finalização do Itabaiana neste primeiro tempo, mas esse aí vai brilhando, né? Com duas grandes defesas, o goleiro Fábio Lima vai garantindo 0 no placar. Ele que sofreu 5 gols no campeonato, tem uma das melhores defesas, né? Só sofreu mais gols do que a defesa do Sergipe, que sofreu 4 apenas até agora no campeonato. O Itabaiana, por sua vez, já sofreu 10 gols com esse de hoje. Fatiado, inversão de bola. Cássio, de primeira ele faz o toque. Boa antecipação do Douglas. Dele a Vitão. Aí o Vitão tenta fazer o lançamento. Será que chega o Gustavo Schutz? Chegou! Faz o trabalho de pivô, como poucos. Faz o passe para Léo, gira para cima da marcação, aí busca o jogo a Vitão. 49 já temos, né? Estamos por conta da arbitragem do Michel. Tem aí o último ataque, o Itabaiana. Vitão, cruzamento para trás. Quem chega de cabeça para cortar, vai acabar o jogo. Final do primeiro tempo. Fim de papo na etapa inicial na arena. 0 para o Itabaiana. 2. Para a equipe do Lagarto. Miller abriu o placar aos 13. Tiaguinho de pênalti ampliou aos 36. Vai dando o Lagarto. Vai dando o Lagarto. 2-0. E a gente fica na expectativa nesse intervalo para as entrevistas à beira do gramado com o craque Ícaro Novaes e a boleiragem, né? Vamos esperar ali a rapaziada chegar. Ícaro, prioridade sempre sua. Quando a galera tiver aí a postos, você já chama para trocar aquela ideia, né? Para saber o sentimento dos jogadores. Olha só que show de imagens. Aí o zagueirão Rony. Essa imagem é massa, né? Literalmente coladinha com os artistas do espetáculo. E agora sim o Ícaro Novaes já tá com a galera aí. Vai contigo, Ícaro. Queridão, estou aqui com o Gustavo Schutz, atacante do Itabaiana. Gustavo, uma partida em que vocês começaram pressionando. Na verdade, o Itabaiana tomou o gol nos dois melhores momentos da equipe na partida, né? Qual o caminho para essa segunda etapa e como é que vocês avaliam esse primeiro tempo? Cara, mesma coisa acho que do jogo contra Confiança. A gente está pecando muito na hora que a gente está chegando no último terço. A gente está conseguindo chegar aqui, mas chega aqui a gente está tentando afunilar a jogada, às vezes não precisa. A gente, se conseguir a gente girar um pouco mais a bola, a gente encontra espaço. Igual você falou, acho que nos dois melhores momentos nossos a gente tomou o gol. Voltar pro segundo tempo um pouco mais ligado, porque a gente não pode tomar esses gols bestas que a gente toma. Quanto com essa sequência do Itabaiana, com diversas competições, tem pesado para jogos como esse? Sem dúvida, né, cara? Com certeza pesa muito os jogos, mas a gente sabia disso desde o começo, então não... Não tem motivo para dar desculpa para nada não, a gente tem que vir aqui fazer um bom jogo e honrar as cores do Itabaiana. Ok, Gustavo, muito obrigado. A gente já tem também aqui o Miller, que foi o autor de um dos gols. Aí. Miller, ele que marcou ali o primeiro gol após aquela falha do Jefferson. Miller,
Uma partida difícil, porque no momento em que o Lagarto era pressionado, acabou encontrando, construindo aí dois gols. Avalia esse primeiro tempo para a gente, como que o Lagarto tem que se comportar nessa segunda etapa, já que se trata de um clássico e tudo pode acontecer. Primeiramente, boa tarde. Sim, eles começou a pressionar no começo do jogo, a gente abaixou um pouco, mas foi para conhecer um pouco o time dos caras, então a gente estava esperto também nos erros deles. Graças a Deus eles errou no nosso pé, né? Pude concluir gol com o passe de Felipe. E mais para frente o Thiaguinho fez o gol de pênalti para dar uma tranquilizada para a gente. Mas não é abaixar no segundo tempo, continuar em cima, aproveitar os erros e não errar, para poder sair com a vitória hoje aqui. Vocês vêm de cerca de 20 dias aí de treino, sente a falta de ritmo para uma partida como essa? Sim, sente um pouco. Eles já vêm jogando mais tempo, mas o treinamento foi intenso. E a gente colocou em prática, a gente treinou nesses 20 dias parado. Aí, Mila, então, muito obrigado. Queridão, é isso. O registro dos atletas nessa primeira etapa. Daqui a pouco a gente volta com as emoções desse segundo tempo. Maravilha, tá aí. Ícaro Novaes e os craques, né, que falaram com a gente à beira do gramado. Bom jogo até agora. 0 para o Itabaiana, 2 para o Lagarto. Claro, né, que a galera do Lagarto tá feliz da vida. Única equipe invicta, chegando aí a 20 pontos e encaminhando a sua classificação para as semifinais. Mas é o seguinte, ó, vamos pro intervalo. Na volta tem muita resenha, tem análise da Catiane Peixoto e tem você colado no futebol da TV Atalaia. A sua paixão em campo. Até já! A fórmula perfeita para uma tarde de entretenimento. Fica coladinho com a gente. Adicione uma apresentadora em uma sala moderna com um mascote que esbanja fofura. Olha, amiga. Fica pro pessoal de casa, mamãe. Subtrai a tristeza multiplicando os momentos de diversão. Olha aí. E divida com a gente tudo o que você quer saber. Você em dia, com Jaqueline Cruz, de segunda a sexta, a partir das 2h20 da tarde, na tela da TV Atalaia. Para ficar em alerta, você precisa da informação. Para ter a informação completa, é só ficar ligado no Cidade Alerta. De segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, vem pra cena, fica em alerta comigo. Todo domingo, a partir das 8 da manhã, tem o programa Agro SE. A TV dos Sergipanos vai levar até você tudo o que for notícia do agronegócio. Tem entrevistas com autoridades e personalidades do campo. Então não esqueça, todo domingo, a Sayonara Ígia tem encontro com você, a partir das 8 da manhã, na tela da TV Atalaia. Acompanhe a gente no SE no ar. De segunda a sexta, às 7h25. TV Atalaia, um mundo de informação para você. Estamos de volta ao Balanço Geral. O nosso encontro está marcado às 6 da manhã. Dona Melhor, show de informação, na tela da Record. De manhã, põe no Balanço Geral. Os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Tolerância Zero. Apresentação Cláudio Luiz. De segunda a sexta, 1h25 da tarde. Descubra o mundo da construção, arquitetura e decoração, onde cada espaço ganha vida e personalidade. Com Sara Medeiros, no Mora Sergipe. Acompanhe o nosso programa e inspire-se com ideias incríveis que vão transformar a sua casa em um verdadeiro lar dos sonhos. Venha conosco nessa jornada de criatividade e estilo, todo sábado, após o Balanço Geral Especial, na TV dos Sergipanos.
Aquele abraço para você ligado aqui na TV Atalaia, TV do Esporte Sergipano. Estamos vivendo o intervalo de jogo clássico matuto. Depois de muito tempo sendo disputado, né, na Arena Batistão, até agora Itabaiana que é o mandante 0, Lagarto 2. Catiane, durante a transmissão você falava, o Ícaro reiterou e até os jogadores de ambas as equipes concordaram, né? Que os dois gols do Lagarto, eles saíram justamente quando o Itabaiana estava pressionando. Pois é, a gente teve o primeiro gol do Lagarto aos 13 minutos do primeiro tempo e foi exatamente quando o Itabaiana estava com o total domínio do jogo. O início do jogo inteiro o Itabaiana estava dominando, só que aí no vacilo do goleiro Jefferson, o Mila, experiente da equipe do Lagarto, mandou aquela bola para dentro e já marcou o seu primeiro gol. E aí o jogo continuou, o Itabaiana seguia ainda imprimindo ritmo em campo, colocando pressão em cima do Lagarto e aí vai o Cauã, comete o pênalti. Incontestável, né? Incontestável. Ali não tinha nem o que negar. E aí acontece que o Lagarto amplia esse placar, marca o segundo gol. E a gente tava até comentando, né? Não foram erros assim, tipo, ah, teve um erro no meio de campo, tal, tal, tal. Foram erros muito específicos. Então o Ailton Silva, da equipe do Itabaiana, vai ter um trabalho para tentar se reestruturar nesse segundo tempo e tentar reverter essa situação. E que acontece, né, Cátia? Todo jogo acontece erro, né? Só que hoje o Itabaiana não teve perdão e o Lagarto foi cirúrgico, como a gente costuma dizer, né? O Miller teve uma grande finalização e o Thiaguinho bateu um pênalti também muito bem, né? Bom, você falava também que o Lagarto vinha sem ritmo de jogo e aqueles primeiros 5, 10 minutos o Itabaiana pressionava muito, você disse que o Lagarto tinha que se assentar em campo. Se assentou fazendo gol, né? O que, que o Itabaiana tem que fazer para buscar esse resultado? O que, que o Lagarto tem que fazer no segundo tempo para manter essa ótima vantagem e sair com os 3 pontos? O Lagarto fez, apesar de não estar jogando em casa, mas fez o seu papel, né? Já conseguiu arrancar esses 2 gols, vai para esse segundo tempo tentar segurar esse resultado. Por outro lado, eu comentava que o Ailton Silva ia ter uma tarefa muito difícil, porque o cara que faz gol no Itabaiana já está em campo, que é o Gustavo Schutz. Então, o que é que o Ailton foi Silva... foi pouco acionado, né? Exatamente. Então, como é que a gente faz para essa bola chegar mais lá no Gustavo Schutz? Talvez chegar com o Edinho, quem sabe? A gente teve o Edinho que participou no jogo passado contra o Confiança, que não entrou tão bem assim. Sim, mas ele corria atrás e mandava essa bola pro gol do Matheus. Né? E repito, o Ailton Silva sem o Matheus, sem o Thiago Recife, não tem tantas opções assim. O cara que faz gol já está em campo, que é o Schutz. E aí o Ailton vai tentar levar essa bola, fazer com que essa bola chegue um pouco mais até o Gustavo Schutz, talvez com a entrada do Edinho. Ela tem o poder, senhoras e senhores, a menina super poderosa, Catiane Peixoto, nossa comentarista, já deu a letra. E você, qual o seu palpite? O Itabaiana consegue chegar? O Lagarto mantém a vitória? Essas respostas depois do intervalo. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. SE, a TV dos Sergipanos vai levar até você tudo o que for notícia do agronegócio. Tem entrevistas com autoridades e personalidades do campo. Então não esqueça, todo domingo, a Sayonara Ígia tem encontro com você, a partir das 8 da manhã, na tela da TV Atalaia. Gente no SE no ar. De segunda a sexta, às 7h25. TV Atalaia. Um mundo de informação para você. Estamos de volta ao Balanço Geral. O nosso encontro está marcado às 6 da manhã. Tô na melhor. Show de informação pra tela da Record. De manhã, põe no Balanço Geral. Os
os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Tolerância Zero. Apresentação Cláudio Luiz. De segunda a sexta, 1h25 da tarde. Descubra o mundo da construção, arquitetura e decoração, onde cada espaço ganha vida e personalidade. Com Sara Medeiros, no Mora Sergipe. Acompanhe o nosso programa e inspire-se com ideias incríveis que vão transformar a sua casa em um verdadeiro lar dos sonhos. Venha conosco nessa jornada de criatividade e estilo. Todo sábado, após o Balanço Geral Especial, na TV dos Sergipanos. Aquele abraço para você, ligado na telinha da TV dos Sergipanos. Estamos em multiplataformas, além da TV aberta. Estamos também lá no YouTube, com mais de 808 mil inscritos. E a galera tá bombando, como sempre, né? Ó, você tá aí vendo o nosso QR Code no canto baixo da sua tela, que vai direcionar você justamente para o nosso endereço no YouTube. Eu já peço para que você chegue e já dê um joinha, né? Porque quanto mais curtidas a gente tiver, a gente vai ser direcionado para que outras e outras telas possam também estar acompanhando a gente. Os bancários fazendo aí o trabalho de aquecimento, né? Tanto de Lagarto quanto de Itabaiana, para variar, né? Os goleiros já estão aí no trabalho de aquecimento. Com esse resultado, o Lagarto vai se isolando aí na primeira posição, chegando a 20 pontos e a sua sexta vitória, tem 2 empates. Ainda não perdeu no campeonato, incríveis 15 gols marcados, né? Com esse segundo gol, o gol do Thiaguinho de pênalti, o Lagarto agora é o melhor ataque do campeonato e tem a segunda melhor defesa. Olha, que campanha do Lagarto até agora, viu, Cati? Pois é, se for comparada à campanha do ano anterior, né, que decepcionou muito a torcida, esse ano o Lagarto chegando, fez uma excelente campanha, né? Não perdeu, segue invicto, a gente já está na 9ª rodada e a equipe com essa campanha saindo hoje dessa 8ª rodada com mais uma vitória, decidindo, precisando apenas dele próprio, né, para decidir de o seu rumo. E outra, né? De repente, nem precisava fazer nada. Se o Sergipe não ganhar por uma grande diferença de gols do Olímpico, mesmo ele perdendo uma hipotética derrota para o Confiança, ele estaria classificado para as semifinais, o que dá vantagem. Por exemplo, se o Lagarto for primeiro colocado, ele decide a semifinal em casa, e se chegar na final, ele decide a final em casa. Então, vale muito, viu, Cati? Pois é, tem tudo isso em jogo, né, literalmente, nesse caso. E aí a equipe do Lagarto vai para cima para tentar arrancar isso, né, tentar reconquistar a sua torcida, que no ano passado ficou bastante decepcionada com a campanha, mas esse ano passou por cima, deixou a poeira lá atrás e aí tá ensinando futebol nesse campeonato sergipano, jogando muito bem e, claro, fazendo o que precisa ser feito, que é gols para poder sair vitorioso das rodadas. Enquanto o jogo não começa, vamos lá então, mandar os alôs, né? O show de alôs. A gente tá vendo o gol, ó. Tava ligado também o Felipe Alves, né? Tem jogador que dá as costas pro lance, mesmo quando tem um erro, não aproveita, né? Claro, foi um vacilo até infantil, né, do goleirão Jefferson. E aí o pênalti cobrado pelo Thiaguinho, muita maestria, né? Bateu seco, aquela batida cruzada, rente a grama, você vai ver, ó. Jefferson foi bem, mas, nossa, aquela ali é o chamado pênalti indefensável, né? Kleinan, lá em Porto da Folha, um abraço para os queridaços lá de Porto da Folha. Tenho muitos, muitos amigos nessa cidade incrível. Obrigado, Kleinan. Obrigado, irmão. Tamo junto. Ele que é colega nosso, né, de imprensa. Maria Cecília é a filhota do papai Radamés e a mamãe, a Beatriz, é de Itabaiana. Então já tem clássico em casa, né? O aniversário da pequena Maria Cecília é na próxima terça-feira, 5 aninhos. E o Radamés mandou foto dela lá na Arena Batistão. Coisa linda. Viva a família no futebol. Aperte os cintos e vamos juntos viver a emoção do futebol, curtindo o show de transmissão da TV Atalaia. Bora, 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 para mais 45 minutos de Campeonato Sergipano na telinha da TV Atalaia. Você está vendo lá, no canto alto da sua tela, a hashtag Sergipão na TV Atalaia.
Para você. Equipe sem alterações. Para você continuar juntinho com a gente, informação aí do nosso craque Ícaro Novaes. Volta todo mundo, já começou o jogo. Vitão. Primeira aposta no campo de ataque do Tremendão. O atual campeão sergipano tentando bi, 11 vezes campeão estadual. Boa bola do Vitão, Cauã de primeira para trás. Vai fazer, meu garoto! Furou o Léo Carvalho. Ele é ótimo, mas é canhotinho, né? A perna direita só serve para subir no carro. Vitão, balança para cima da marcação, bico da... Ih, Vitão! O passe para ele, Gasparzinho, fantasminha camarada. Tiro de meta, mas o Itabaiana começa o segundo tempo, né, Cátia? Como começou o primeiro, pressionando. Pois é, e aí é aquela coisa que a gente estava falando, né? O Itabaiana tem que ir para cima, mas estava fazendo isso, né, nesse primeiro tempo, mas aí acabou que quem aproveitou todas as oportunidades, as poucas, mas muito bem aproveitadas, foi a equipe do Lagarto, e agora o Itabaiana tem que ir para cima, tentar, né, pelo menos buscar esse empate para igualar esse resultado. Toca para cima, falta ali do Caran. Primeira falta do segundo tempo é do Itabaiana. Itabaiana fez alguma quantidade, né? Um pouquinho acima de faltas, 13 no primeiro tempo, com essa 14. Para o Itabaiana, se não vencer, não vai ter mais chance de chegar ao G2, né? Mas quer terminar em quarto ou quinto, né? Para resolver em casa as quartas de final. Vai dar um bolo aí esse negócio do Itabaiana não ficar sem final direto por causa das datas, né? O Itabaiana vai ter em uma das próximas semanas de março 3 jogos em uma semana da Copa do Nordeste, né? É o tal do calendário cheio que todo mundo quer. Quando conquista, pelo menos aqui no futebol sergipano, nos últimos tempos a turma não sabe muito bem administrar, né? Não tem isso, né? Quero o calendário. Tem o calendário, fica nessa. Mas tem muito jogo, mas ano passado não tinha. Desde o ano passado você sabe que ia ter. No ano passado, para os torcedores de Itabaiana, acabou o campeonato em março, foi o ano inteiro sem jogo. Então, o que precisava era justamente conquistar, reconquistar o calendário, conseguir. E agora, meu filho, trabalho para dar conta. É isso. Dá uma balançada ali o Cauã. Enquanto isso, o Lagarto vai fazendo uma primeira fase de exceção, né? Sofreu um pouquinho sem a presença do público nos dois primeiros jogos em casa. Mas depois que o povão voltou para o estádio, parece que levou o time nos braços, né? Até agora. Porque o time do Lagarto vem muito bem desde que seu torcedor voltou a frequentar os estádios, não só o Barretão, mas especialmente o Barretão, né? Aí trabalha a equipe do Itabaiana. Vamos caminhando para 3 minutos do segundo tempo. Placar do primeiro, 0 Itabaiana, 2 para o Lagarto. Gols de Miller e Thiaguinho. Aí o Rony vai chegar na intermediária, o zagueirão. Faz o passe na linha de fundo buscando o Cauã. Bom drible do Cauã. Levanta a cabeça, fez o passe para Vitão de costas para marcação. Tá difícil para ele. Ele é obrigado a recomeçar tudo novamente a Rony. Rony para Caran. A dupla de zagueiros. Olha onde está a dupla de zagueiros do Itabaiana. Fez o passe. Gustavo Schultz não teve domínio. O goleirão Fábio Lima. Ih, Fábio! Cara... Eu pensei que tinha sido escanteio, né? Porque ele dominou a bola meio esquisita, mas segundo o assistente Vanessa Santos, a bola já estava fora. No que ele dominou, a bola veio um pouquinho para trás, né? Foi meio bizarro o lance, viu, Katia? Qual a necessidade disso aí, né? Confundiu ali todo Olha mundo, lá, pessoal, Fábio, até... Vamos ver? Ah, não sei não, hein? Eu acho que foi escanteio, tá? Mas tudo bem. Qual necessidade é ótimo, né? Vamos ver aí a equipe do Lagarto tentando chegar. Miller, fatiada foi bonita, né? Sem efetividade, no entanto. No círculo central, domina a bola. Busca jogo, Léo Carvalho. Aí ele levanta a cabeça, fica sem opções. Léo pisa na bola. Aponta para algum lugar. Ela fica de novo com Pedro Henrique. Alguém gritou ali, vira! Virou. Só a bola, né? Porque o placar tá difícil. Cauã. De perna esquerda, busca Vitão, domina na caixa, bota no chão. Tem ao seu lado Cleiton. Continua sumido Cleiton, levantamento, raspou de cabeça. Sem perigo ali o Jupe. Primeira finalização do Itabaiana no segundo tempo. Futebol na TV Atalaia, sua paixão encantou. Banese Card, o cartão dos sergipanos. Hoje em dia,
Nesta segunda, 10 da manhã, Celso Russomano acompanha uma blitz em supermercados e responde dúvidas dos telespectadores sobre direitos do consumidor. Não perca o Hoje em Dia. Recuperação de bola ali do Itabaiana. O time do Lagarto ficou pedindo falta, nada feito. Dispara com ela o Cleiton. Falta marcada. Falta do Jean. O Paulinho deu um bico na bola. E todo mundo apontando justamente aquela possível falta no lance anterior, que não foi marcada. E a verdade é que tem uma oportunidade na bola parada do Itabaiana. Deu um biquinho na bola ali. O Rui tomou amarelo, né? Expulso. Será que vai expulsar? Não, ele tirou só pra anotar, né? Tirou só pra anotar. Vai bater de frente com o árbitro? Agora, jogador de futebol ganha o quê com isso, viu, o Catiano? Qual, mais uma vez, né? Qual a necessidade? Você vai bater de frente com o cara que tem a voz final no pois jogo? É. Né? Não vai fazer isso, não vai pra cima. Na hora que ele foi pegar o cartão, achei que ele ia tirar o vermelho. Pensei que ele ia puxar um segundo. O Jean que tá estreando hoje, né? É, o Jean é uma das contratações, né? Isso. Da equipe do Lagarto. O Jean, ele chegou da Jacuipense, né? O Jerry também veio com ele da Jacuipense, o esquerdinha do Iguatu e Jarbas do Bahia de Feira, junto com o Emerson. Foi um pacotão aí do futebol baiano. Emerson que já jogou no Lagarto. Já jogou no Lagarto, tá de volta. Bom, 6:30, hein? Oportunidade na bola parada. Lá vem bola de canhota, Léo Carvalho caprichou! Fora! Com desvio. Escanteio, mais um pro Tremendão. Só confirmando, o cartão foi para o Juan, camisa 7. É o primeiro cartão para a equipe do Lagarto. O Itabaiana recebeu no primeiro tempo. Cauã, né, o autor do pênalti. Tem uma resenhazinha ali dentro da área. Agora sim, autorizado. Vamos ver o Léo, cruzamento na boca do gol. Bem, Fábio. Tira de soco o goleirão. A sobra é do Lagarto. Aí o Jerry pisa na bola, pedala, levanta a cabeça, faz o passe. A Felipe Alves. Esperou o contato veio, falta cometida no capitão. Fica sentindo ali o jogador do Lagarto. Curiosamente, a quarta falta cometida pelo Gabriel Caran, que é um zagueiro limpo, né? Não tem esse hábito de fazer muitas faltas. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Aí a gente vai conferir no replay, ó. E a falta cometida, mais uma vez, você viu, em cima do Felipe Alves. Boa jogada do Jerry. Você vê como ele desacelera o Felipe, ó. Esperou o contato. Não, foi uma falta violenta, né? Mais um toquezinho suficiente para desequilibrar o jogador do Lagarto. Troca passes o Itabaiana. Ainda dá para reverter. Ronaldo Ribeiro, Marcos Freire 2, chamando no zap 99652-0105. Alô, galera do MF2. Tamo juntão, hein? Obrigado pela companhia. Valeu pela moral. Já já tem um alô de milhões também para turma boa que tá lá no nosso chat. Já passamos de 1.500 aparelhos conectados de forma simultânea. E subindo e contando. É a segunda tela bombando. Lembra de deixar o seu nome, a cidade de onde você está nos assistindo e para quem você está torcendo, ou de repente quem você está secando, né? Trabalha a bola ali na roda gigante a equipe do Itabaiana com Paulinho. Olha onde o zagueirão Rony está, né? Pisando muito no campo de ataque, iniciando as jogadas. Tenta alargar o campo Itabaiana. Cleiton gira, clareou, calibrou! Eita nós, hein, Cleiton? Essa aí foi parar quase lá no Constâncio, jogador. 9 minutos do segundo tempo. Até agora, né, Cátia? O jogo tá afeição pro Lagarto. Pois é, a gente voltou para esse segundo tempo. O Itabaiana precisando ir para cima ainda mais para tentar diminuir aí esse placar. Só que o Itabaiana só conseguiu imprimir esse ritmo de jogo ali nos dois primeiros minutos. Logo após, o Lagarto retomou a sua posse de bola e tá dominando, né? Tá mandando no jogo por enquanto. E aí a gente vê também situações do Itabaiana tentando finalizar. Deixa eu ver o Vitão, clareou, bateu! Gol! Jogador do Tremendão na partida e um
golaço! Arrumou o corpo e soltou a bomba de perna direita. Essa não deu para você, Fábio. Diminui o placar aos 10 do segundo tempo. Temos um choco, Catiane Peixoto. O Vitão merecia fazer esse gol, né? Ele que já tinha arriscado no primeiro tempo umas 3 vezes, levou perigo pro goleiro Fábio da equipe do Lagarto. Tava precisando desse golzinho e aí marca um golaço, né? O Vitão muito bem posicionado, mandou essa bola com muita força em direção ao gol, né? Da equipe adversária e aí diminui o placar. É o primeiro dele, apesar de ter jogado todos os jogos e todos os minutos, né, na temporada, com exceção dos últimos 45 contra o Vitória. Vitão, o primeiro gol dele na temporada. E agora com falta, né? Os jogadores do Lagarto tem que colocar os jogadores do Itabaiana tem que colocar os nervos no lugar, né? Você vê que toda a falta marcada contra o Itabaiana é uma reclamação de lá, uma reclamação de cá. Acaba tomando o cartão amarelo aí o Vitão, camisa 8. Ele que já tinha dado uma entrada um pouquinho mais forte também, né? No primeiro tempo, acaba cometendo a falta para cartão. Paulinho tá ali no chão. Catiane Peixoto, bom, 11 minutos do segundo tempo. O Lagarto estava com seu jogo à feição. Mas o Vitor acerta um chute de muita e rara felicidade, né? E o jogo fica aberto. Pois é, a gente ainda tem muito tempo, né? Estamos só nos primeiros 11 minutos de jogo. O Itabaiana, mais que nunca, vai tentar buscar esse empate, quem sabe até virar. E tá vivo, né? A gente percebe com esse gol do Vitão. O Vitão que tá muito bem em campo hoje, conseguiu arrancar esse golaço. E aí tá vivo, o jogo tá aberto, vamos aguardar o que é que nos espera nesses próximos minutos. Mas sinto que vem mais gol por aí, viu? É o 11º gol do Itabaiana no campeonato. Com esse, o Lagarto sofre seu 6º gol. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Netis, sua internet 100% sergipana. Vou mandar um abraço aqui. Deixa eu ver. Antes do abraço, tem um cartãozinho amarelo para o Bremer, né? Camisa 10. Ih, rapaz! Ih, é o Bremer! O jogador de futebol, ele tem essa mania de argumentar, mas eu só fiz uma, professor! Mas só precisa ser um jogador. Se for a falta forte para cartão, o árbitro vai ter que dar, né? Não tem muito o que fazer. Cartão amarelo, portanto, mais um para o Lagarto, seguindo, né? Dessa vez pro Bremer. Manda um abraço pro Fábio Teles, o imperador de Nossa Senhora do Socorro. Fábio Teles pesado, né? Veio aqui, brilhou na transmissão, mas foi o único 0-0. Fábio Teles, um abraço para você. Já estamos aqui com 2-1, viu? 3 gols em uma única partida. Ó, com a duplinha aqui, não tem 0-0, né? Grande Fábio Teles, sinônimo de esporte na TV Atalaia. Nosso mestre, um abraço, minha dupla. Tamo junto. Mas aquele 0-0 da semana passada foi... Eu vou te contar o negócio, hein? Falta marcada ali no campo de ataque do Itabaiana. O Lagarto tenta diminuir a velocidade do jogo, né? Jogadores experientes têm para isso. Miller. É, o Miller pediu um toquezinho de mão, nada feito. Lá vem a equipe do Itabaiana. Eita, Paulinho. Tome cartão, hein? Festival de cartão amarelo agora. Cartãozinho dessa vez pro Paulinho. E o Juan tá reclamando em todos os lances. Desse jeito, eu não sei se ele termina o jogo em campo não, viu? Vou te contar. Todo jogo ele reclama e reclama assim de forma muito efusiva, sabe, Tati? Ele cresce, né? Vai pra cima do árbitro. E o árbitro que tá muito seguro em campo, né? Tá muito pertinho dos lances, marcando as faltas, os cartões, tudo com muita segurança e coisas que são inquestionáveis. Esse Juan tá indo pra cima questionar e tá indo pra cima com muita valentia, né? Não sei não se ele termina esse jogo aí em campo. É, de repente pode ser uma pro Paulo, né, treinador, substituir, né? Antes que a equipe fique no prejuízo com um a menos. Oportunidade na bola parada pro Tremendão. Caprichou Léo Carvalho lá no segundo pau. Fábio Lima. E tem ali um foul de ataque, né? Foul de ataque ali do Rony. Se enroscou com o jogador do Lagarto, não tá valendo nada disso. Jornal da Record, nesta segunda, 5 para as 8 da noite. Tem jornalismo do jeito que você entende no Jornal da Record. Segundo tempo, vou te contar, tá tão bom quanto o primeiro. Inclusive, a expectativa de um ótimo jogo, ela tá se confirmando, né, Cati? É, clássico tem aquela coisa, né? A gente sempre espera bons jogos. E aí, clássico do interior, junto aquela galera que tem aquela rivalidade sadia, né, de futebol, aquela rivalidade saudável.
E a gente sempre espera jogão e está sendo isso, né? A gente, eu falei até no início do jogo, eu repito, a gente vê uma qualidade técnica, uma qualidade tática muito boa em campo. E aí a gente vê o resultado disso com um placar, né? Três gols aí já, dois para a equipe do Lagarto, uma para a equipe do Itabaiana. Eu duvido que não vai ter mais gol nesse jogo, hein? 15. Rony, Gabriel, aperta a saída de bola ali o Lagarto. A bola chega para Douglas. Aí o Cássio Forte cometendo falta. Tem uma rivalidade que é bem suave, que eu vou chamar já já, tá? Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Ótica Santana, tradição de qualidade, patrimônio de Sergipe. Como Cati é itabaianense, eu nem vou colocar ela nessa roubada, vamos dizer assim, né? Mas tem uma rivalidade que é as duas cidades se auto-intitulam capital do interior. Itabaiana e Lagarto, as duas com mais de 100 mil habitantes, o IBGE deu um pouquinho a mais para uma, que a outra não concordou muito. Então vou jogar essa pra galera no chat, hein? Na sua opinião, quem é a capital do interior? É Itabaiana ou é Lagarto? Eu vou muretar, lógico, né? Não sou louco, né? De botar em um nem outro. Vou ficar no muro, lindo. Acho as duas cidades espetaculares, tá? Bom, você vai botar em Itabaiana, lógico, né? O melhor lugar do mundo é sempre o nosso. Pois é, eu não vou nem opinar, não, né? Não, é porque tem que ser 100% jornalístico, totalmente imparcial. Brincadeira aqui. Bom, tá preparando substituições. No plural, você tá vendo aí, ó. Chiquinho Alagoano e o Marcelinho, né? Daqui a pouquinho vem para campo na equipe do Itabaiana. Já já o Ícaro Novaes confirma em lugar de quem? 16:30. Ótimo jogo no Campeonato Sergipano. A gente lembra que é partida atrasada da rodada de número 8, a penúltima, né? E a nona rodada já teve dois jogos adiantados. Atlético Gloriense 0, América 4. Falcão 0, Carmópolis 0. Esses jogos foram na semana passada. Na próxima quarta-feira será finalizada a primeira fase do Campeonato Sergipano. Lagarto e Confiança, jogaço em Lagarto, 15:15. Aliás, os três jogos serão às 15:15. Olímpico e Sergipe em Itabaianinha. Dorense e Itabaiana em Dores. No novo gramado do estádio Ariston Azevedo. A equipe do Dorense já classificada, busca aí uma melhor colocação para decidir em casa, na fase quartas de final. Tem gente que chama quadrangular final, tem gente que chama repescagem. Eu prefiro chamar quartas de final, porque vale vaga na semi, né? Juan, boa bola nas costas da zaga, Cássio cruzou, passa por ela o Jean. Passou por ela o Jean, bem alta, né? Talvez seria um pouquinho mais à frente. Não conseguiu golpear de cabeça o 9. E agora é com você, Ícaro. Sai na equipe do Itabaiana o número 14, o Douglas, e o camisa 17, o camisa 16, desculpa. Eu acho que pronto, agora sim corrigiu aqui a placa, o camisa 17, o Jupe, entram o camisa 2, o Chiquinho, e o camisa 10, o Marcelinho, duas alterações no Itabaiana. Portanto, duas alterações no Tremendão. Daqui a pouquinho o Catiane vai falar pra gente o que espera dessas alterações. Destaque para o Marcelo Salles Barreto Silva, o Marcelinho, natural de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, 25 aninhos. Ele vai aí para o seu sétimo jogo no Campeonato Sergipano. Alguns entrou como titular, outros veio do banco. Ainda não marcou gol na temporada, mas é um jogador que passou pelas divisões de base do Flamengo, né? O Marcelinho não jogou no profissional do Flamengo, foi revelado, subiu para o profissional no América de Natal. E olha, ele jogou ao lado de jogadores como Marcelo Boeck, né, jogador do Fortaleza, jogou ao lado do Oswaldo, que hoje está brilhando aí no Vitória. Então, possa ser que ele tenha muito a agregar, né, o Catiane? Ele entra no lugar do Jupe, que teve algumas participações, mas que não foram muito providenciais. Qual que eu acho que vai ser a estratégia do Ailton Silva? Ele trocou o lateral direito, né, pro Chiquinho, saiu o Douglas, entrou o Chiquinho, 6 por meia dúzia, e tira o Jupe para a entrada do Marcelinho, que também faz esse trabalho pela direita. Então acho que a estratégia do Ailton Silva é fazer com que essa bola chegue lá na frente para os chutes, através justamente dessa linha pelo lado direito de campo, com o trabalho do Chiquinho em parceria com o Marcelinho, que eles fazem aí, trabalham muito bem por esse lado. Aí a confirmação das substituições no canto do baixo da sua tela. Paulinho faz a cobrança para o Jean. Olha o Jean. Linda bola para o Paulinho. Só que ele estava impedido, né? Foi um passe maravilhoso do Jean.
mas o impedimento foi marcado o primeiro nesse segundo tempo. O segundo no jogo, impedimento marcado pelo craque do apito, Ailton Farias. Alexandre Magnus, do Rio de Janeiro, tá no chat com a gente. Valmir Mira tá pistola, ele tá lá em Goiânia, mas diz que esse Itabaiana tá longe de ser aquele Itabaiana dos anos 70. O Itabaiana foi campeão do Nordeste em 1979, o único sergipano campeão do Nordeste. Marcelinho cruzou, Cleiton! Leozão chegou antes que ele! A bola sobrou pro Vitão! Quase que ele faz um gol de placa na arena! Arrumou o corpo e mandou um teleguiado. O Fábio Lima até foi nela, né? Mas eu não sei se daria para ele chegar não, viu, Cati? Pois é, você percebe que já teve uma participação do Marcelinho ali pela linha direita. E aí teve esse cruzamento, chegou no Vitão. O Vitão fez o gol da equipe do Itabaiana. Por pouco não consegue arrancar esse empate, hein? Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Compre na Comercial Aliança pelo WhatsApp 3045-3055. Preocupado aí o Ailton Silva, pensativo, treinador do Tremendão. E o Lagarto, né, depois de ter tomado o gol ali aos 9, melhorou no jogo. Jean, bota na linha de fundo, uma correria pra cima do Rony. Oferece o corpo. Que isso, gente? Ué, nada! Eu, hein? Brincou de cavalinho ali com o coleguinha. Daquele jeito eu brinco com a minha filha em casa. Bola, bola pro Jean! Lá vem na linha de fundo, bateu cruzado, Jefferson! Bela interceptação do goleirão do Itabaiana. E agora contra-ataque raro do Tremendão, hein? O Juan quase deu uma puxadinha ali no meio do caminho no Léo Carvalho. O jogo fica mais aberto, 22 quase do segundo tempo. Léo Carvalho recebe. Na linha de fundo ele levanta a cabeça. Vai balançar para cima da marcação do Bremer. Léo tenta o cruzamento, bateu no Bremer, a bola ali na entrada da área. Chegou ali o Miller, com categoria, a categoria de sempre, né? Sai jogando bem o Lagarto, Felipe Alves. Ia, largou ali o jogador do Lagarto, né? Agachou. Falta cometida de ataque. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Mensagem no zap, olha, direto de Brasília, na torcida pelo Lagarto. Hoje tem gol do Felipe Alves. É o Gustavo participando no 996520105, turma na capital federal. É um Brasil de audiência, né? Sergipanos espalhados por todos os cantos, acompanhando aí a nossa transmissão. Valeu, Guga! Aquele abraço, queridaço. Tamo juntão, hein? Vem aí substituição também na equipe do Lagarto. Ayrton. Ícaro Novaes. Daqui a pouco a gente vai ter mais uma estreia na equipe do Lagarto, o camisa 19, Emerson, ele está se preparando para entrar, e quem vai entrar é o camisa 9, o Jean, que também estreou hoje, né? Participou pouco no primeiro tempo, nessa segunda etapa tem participado mais da partida, o Jean, que foi vice-artilheiro do Campeonato Baiano na temporada passada, o destaque, né, do Jacuipense nesses dois últimos anos do Campeonato Baiano. Tudo bem, portanto, camisa 19 vai a campo. Só confirmando novamente, craque Ícaro Novaes, por gentileza, quem entrou e quem saiu no lugar. Camisa 19, Emerson, e saiu camisa 9, o Jean. E agora, alteração no Itabaiana também, saiu camisa 13, o Pedro Henrique, né? E entra o 16, não, entra 16, Pedro Henrique, e sai o 13, agora confusão total aqui na anotações que a gente fez aqui. O 13, o Pedro Henrique sai no Itabaiana e entra o 16, o Edinho. O Edinho, que é uma das opções de ataque do professor Ailton. Acontece nas melhores famílias, eu costumo sempre falar, né? Por isso que a gente fez humanas. Botou número demais, a gente se enrola todo. Edinho Canutama, tá em campo, ele que deu assistência pro gol maravilhoso, né? De voleio, puxada, chama como quiserem, um golaço, pra simplificar, né? Do Matheus, decisivo aos 47 no clássico contra o Confiança no domingo passado. 24. Cati, primeira substituição do Lagarto. Emerson vem a campo no lugar do Jean, que fez um bom jogo, né? Muito voluntarioso, muito participativo. E Edinho, no lugar do Pedro Henrique, entra um jogador de lado de campo, ataque, sai o seu primeiro volante. Pois é, o Itabaiana
de acordo com a estratégia aí do Ailton Silva, vai para cima, né, para tentar arrancar pelo menos esse empate nesses minutos que restam desse jogo. E o Lagarto tirou um atacante para entrar outro, né? Os dois estreando, o Emerson, que já jogou pela equipe do Lagarto, né? Já defendeu a camisa do Verdão. Deixa eu ver o Lagarto. Linda bola para trás! Que passe maravilhoso! Melhor ainda a intervenção. Sensacional, vai, Cati. E o Emerson, ele tem uma característica de criar muito bem jogadas também, viu? O Emerson, ele defendeu a camisa do Lagarto alguns anos atrás. Não lembro exatamente em qual edição do Campeonato Sergipano, mas já defendeu. Conhece muito bem o futebol sergipano, conhece o futebol da equipe do Itabaiana. E aí vai tentar ir para cima para pelo menos segurar esse resultado. Ele estava ano passado, né, na equipe do Lagarto. E também em 2024. Jogou os últimos dois estaduais. Levantamento! Defesaça do Jefferson! Olha a sobra, bateu o escanteio. Vamos ver se a bola vai sair. Não vai ter força, né? Vai chegar no Leozão. Ele evita a saída de bola. Paulinho. Aí ele leva para a linha de fundo, sem pressa. Lá vem o lateral 2. Tentou dar uma caneta ali para cima do Cauã. Pediu a falta não marcada, hein? Cauã deixou o corpo, né? A falta não foi marcada e agora sim. Futebol na TV Atalaia, sua paixão encantou. Há 40 anos, a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site, plamed.com.br, e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Tem oportunidade na bola parada o Lagarto. Bota cara nova, né? O Emerson Lima de Jesus, 25 aninhos. Terceira passagem dele pelo Lagarto. Ele foi revelado pelo Portela, do interior da Bahia. Depois saiu para o Atlético Pernambucano, o Atlético da Bahia voltou, Fluminense de Feira. E agora está aí, mais uma vez, no futebol sergipano. 26 e meio de um ótimo clássico matuto. Vai buscar o terceiro gol, o Lagarto, levantamento, passa por todo mundo, atravessa toda a área, vai sobrar lá no Chiquinho Alagoano. Agora a gente tem que dar mérito para o Jefferson, hein? Que defesaça do goleiro do Itabaiana. Vamos ver essa transição do Tremendão. Bota na velocidade o Marcelinho. Tentou o passe, explodiu ali nas costas do Cássio. Os jogadores pediram um toque de mão, nada feito. Aí conduz o Miller. Jogando demais. Que bola do Miller entre dois. Buscava o Emerson. Como joga esse 10 do Lagarto, hein? Joga fácil. Ultrapassa ali que divide o gramado. O jogo tá aberto, né? Tá meio ataque contra ataque aí nos últimos minutos. Inversão de bola, vamos ver o Edinho. Que isso, jogador? Que dominada maravilhosa! Foi pra cima da marcação, cruzamento por baixo. A bola sobra, segunda bola tranquila aí do Lagarto. Cara, que domínio, hein, do Edinho Canutama. O domínio tá ok. A bola bateu e grudou no pé do jogador. Ó o Paulinho. Eita, Paulinho, deu uma emocionada, hein? O Paulinho deu uma emocionada. Foi sair jogando ali meio de calcanhar. Posse de bola para o Itabaiana. Cauã. Daqui a pouquinho tem mais alô. É o tal do alô, é gostoso. Fala meu nome aí. Já tem mais. Segue participando, interagindo com a gente, mandando sua mensagem no chat e no zap. Cássio. Tenta ali botar na correria. O Emerson, olha só que vacilo. É o Bremer, né? Boa ultrapassagem do Cássio. Bem, leitura perfeita do capitão Rony. Não tá meio ataque contra ataque, Catiana? O jogo ficou aberto aí no meio. É, e a gente percebe também que após esse primeiro gol do Itabaiana, eles conseguiram tirar um pouco aquele peso do desespero, né, que tava, e tá conseguindo construir um pouco mais as suas jogadas, com um pouco mais de calma, né? Não perdendo assim essa bola tão facilmente. Léo Carvalho, bom drible, levantamento, Paulinho! E aí a sobra com o Thiaguinho. Abre jogo para o Cássio. Transição do Lagarto. Vamos caminhando para 29 do... Bom, o jogo tá bom o tempo todo, né? Desde o início do jogo as equipes se entregando bastante. Tenta dar uma cadenciada agora o Lagarto. Cai nos pés de quem sabe. Aí Paulinho faz o passe aqui pela direita. Emerson participa do jogo pela primeira vez. Boa bola, Jerry. Vai na linha de fundo, no X1 para cima do Vitão. Abriu bola, vamos ver o Juan. Rolou, bateu, Jefferson faz a defesa. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Atena Proteção Veicular, sempre perto de você. Torne-se um associado. Lá vem Tremendão. Esse duelo vai ser bom, hein? Edinho e Paulinho, dois jogadores... Faísca, né? Olha lá, ó.
Camutama. Bola vai sair, hein? Tiro de meta. Tiro de meta a ser cobrado pelo goleirão Fábio. Gênesis, nesta segunda, logo após Jezabel, fortes emoções tomam conta da novela Gênesis. E na terça tem um capítulo especial, você vai ver a confusão de línguas. Não perca! Gênesis! Segundo tempo tá voando e agora tem substituições por atacar. Ayrton. O Lagarto, né, Ícaro? Vai com você. Duas alterações no Lagarto agora, vem aí mais uma estreia, a esquerdinha, que chegou essa semana, bastante conhecido também, ele vai entrar no camisa, no lugar do camisa 10, o Miller, e tá se preparando para entrar também aqui o camisa 11, o Cafu, e quem vai sair é o camisa 25, o Felipe Alves. Pois é, saem as duas referências técnicas do time, deve ser por conta da parte física, né, Catiane? Mas o Miller sobrou em campo, né? Jogou demais. Miller, ele tem se destacado em todas as partidas. É impressionante a qualidade que esse menino tem. E o técnico, Paulo Salles, deve ter substituído somente por cansaço mesmo, por coisa desse tipo aí, porque estava muito bem em campo até o segundo final que jogou. Muito bem. E entrou o Cafu, né? O Cafu que jogou, participou de todos os jogos até agora. Do Lagarto daí, Cafu? Fez o passe, buscando o Emerson. Daqui a pouquinho fala mais sobre o Cafu. A bola vem pela direita com o Emerson. Vai no X1 para cima da marcação. Balançou para dentro. Linda jogada. Bem. Cauã por baixo. Tiro de meta. Segundo a arbitragem. Olha, aí o Ailton Silva conversando com mais dois, mas ele ainda tem duas substituições para fazer. Fala sobre o Cafu. O Cafu é um nome artístico de Otacílio Brito, tem 28 anos, 1,68, 75 quilos. Ele que foi revelado pelo Flamengo, né? No time profissional do Flamengo, ele jogou com Pedro, com Diego, com Leandro Damião, com Dario Conca, com Elano. E rodou um bocado. Jogou, inclusive, no futebol de Portugal e na Índia. Ele teve uma aventura indiana e, jogando na equipe do Mumbai City da Índia, atuou ao lado de Diego Forlán, craque da Copa do Mundo de 2010. Ou seja, quem tem história conta, né? Ícaro Novaes. Vocês estavam falando do Miller, ele que já é uma baixa certa na partida do Lagarto contra o Confiança, ele estava pendurado e levou amarelo nessa partida, então não joga a próxima rodada. Ele e o goleirão Fábio, né? São os pendurados, o Miller já é. Bom, vai ser um desfalque importante para o Lagarto no jogo da quarta-feira em casa, 15 para as 4 contra o Confiança. Aí o Edinho. Arremessa mais atrás com o Rony. Rony faz o passe para Caran. Dele a Chiquinho Alagoano. Experiente lateral direito. Abre bola. Tenta o Itabaiana chegar ao empate. Itabaiana que até agora não empatou no Campeonato Sergipano. Ou vence ou perde. São 4 vitórias e 3 derrotas. 12 pontos conquistados com isso. Já está na próxima fase. Levantamento. Raspou de cabeça ali o Gustavo. Ainda continua pouco acionado, né? Mesmo com dois meias de criação em campo, Cleiton e Marcelinho. Mas ainda não teve a sua chance e o atacante Gustavo, artilheiro do time. Fez a parede, chega ali bem. Consegue o passe, o esquerdinho estreante da tarde dele, a Cafu. Tenta na triangulação, cochilou o Jerry. Recuperação do Tremendão. Vamos ver o Vitão, já guardou um golaço e quase faz outro. Deu e foi receber. Vitão, linha de fundo, passa o pé por cima da bola. Recua de canhota. Fica ali sem opções, é obrigado a tocar na contramão. Olha onde está o Gabriel Caran, ó. E dispara com a bola dominada, o esquerdinha. Fica sem opções, né? Aí ele dá uma desacelerada. Esquerdinha balança para cima da marcação do Rony. Marcação dupla para cima dele. Inversão de bola. Cafu fez o passe. Entrada da área. Thiaguinho soltou a bomba. A bola subiu. Sem perigo. Ayrton. Ícaro Novaes. As duas últimas alterações na equipe do Itabaiana, vão sair o camisa 7, o Léo Cavalho, e o camisa 25, o Cleito. Entra o camisa 9, o João Vitor e o camisa 15, Matheus Prado. João Vitor e Matheus Prado, as duas últimas apostas do Ailton Silva para tentar mudar a história do jogo. Sai Léo Carvalho, muito participativo, Léo, né? E o Cleiton mais um jogo abaixo, né, Cati? Eu senti falta da participação do Cleiton, né? Cleiton que veio com uma expectativa alta por parte dos torcedores, porque esteve muito bem no campeonato do ano passado, quando o Itabaiana foi campeão sergipano, mas não tem aparecido. Estreou no jogo passado, também não conseguiu aparecer muito, e nesse jogo hoje também ele não foi muito participativo. Participa do jogo pela primeira vez, Matheus Prado. Tocando a bola um pouquinho mais atrás, busca Rony. Aí Rony aciona Caran.
Caran faz o passe. Tenta fazer o levantamento na entrada da área. Boa bola, Matheus. Ultrapassagem, Vitão. Pediu pênalti o time do Itabaiana e também a sua torcida, mas o gesto do Michel Vinícius foi claro, né? Braço colado ao corpo. Então nada feito, nada de falta. Cafu jurou bem para cima da marcação. Vamos ver a equipe do Lagarto tentando valorizar a posse de bola. Ela chega Paulinho. Paulinho dá Emerson. Emerson faz um passe curtinho para Jerry. Troca passes o Lagarto no campo de ataque, como manda o figurino, né? Tá ganhando, mantém a posse no campo de ataque. Esquerdinho voltou na correria, mas o Rony colocou aquele chamado picolé de osso, viu, dona Catiane Peixoto? Bração no rosto do coleguinha, falta marcada. Pois é, e olha o tamanho do Rony, né, comparado ao tamanho do Esquerdinha. Ele movimentou o braço, né, provocando aí essa falta que foi muito bem marcada pelo árbitro Michel Vinícius. Abriu a asa, né? Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. G Barbosa, entre um lance e outro, seu desconto tá garantido. Use o cupom FUTEBOL15 no site. O alô de milhões e a audiência qualificada que chama, né? Mandar um abraço especial para o nosso colega de imprensa, super fotógrafo Givaldo Batista. Tamo junto, seu Givaldo. Deixa eu ver o Lagarto. Tira de qualquer maneira ali o Guilherme Caran. Paulinho de cabeça mais atrás para Cássio. Um abraço lá em São Domingos. Outro querido colega radialista, Popô Sátio, Jackson Douglas, dizendo, olha, o João Vitor é conterrâneo lá de São Domingos. É natural de São Domingos, João Vitor, que está em campo agora. Valeu, Popô. Um abraço para você, queridaço. Falta do Rony. Não foi replay, viu, Brasil? Foi uma falta idêntica, distribuindo aí picolé de osso. Aí não tem como, né? Cartão para o capitão. O quarto cartão amarelo contra jogadores do Itabaiana. Ou melhor, terceiro, né? Além dele, o Cauã e também o Vitão. Estão pendurados aí. Vamos ver na lista dos jogadores pendurados. Ele não está, né? Os pendurados do Itabaiana, Gustavo Schutz e Matheus Prado. Deu uma equilibrada, ou melhor, deu uma tranquilizada no jogo do Lagarto nos últimos instantes, né, Cati? Nesses últimos 10 minutos, o Lagarto tem valorizado a sua posse de bola, trabalhado bem para segurar aí esse placar, né? Indo agora também um pouco mais para cima para tentar aí, quem sabe, ampliar o seu saldo de gols. Mas tem valorizado, tem equilibrado bastante o jogo. Vai que cola na bola parada, levantamento na boca do gol! Jefferson! Tava ligado! O Jefferson é seguro, né? A gente percebe as defesas dele. Lógico que tem casos à parte, mas ele é muito seguro na bola. Segura a bola, não dá rebote, sim, não dá chance. Sim, é um goleiro tranquilo, né? O erro não define o cara, né? Foi uma infelicidade dele errar e do Miller, no caso dele, acertar uma bola maravilhosa daquela, né? Vamos ver aí o Rony, 38 do segundo tempo. Faz o passe Caran. Toca um pouquinho mais atrás. Distribui. Bota na frente, esperou o contato. O contato veio, falta marcada. A sexta apenas do Lagarto no segundo tempo, 12ª no jogo. Falta oportunidade na bola parada. Não tá indo muito com a bola rolando, né, Cátia? Vai ter que arriscar na bola parada, né? Ver se consegue sair, arrancar aí mais um golzinho. O Itabaiana, nesses últimos minutos, está tendo uma dificuldadezinha de trabalhar a sua posse de bola. Então vai arriscar, vai com tudo aí nas oportunidades da bola parada. Bom, arruma ali o jogador do Itabaiana, o Chiquinho Alagoano. Oportunidade aos 38 do Tremendão. Levantamento na boca do gol. Passa por todo mundo, sobrou, vai fazer. Fora! Os jogadores do Itabaiana pedem pênalti. Segundo eles, a bola teria batido no braço do jogador do Lagarto. Nada feito. Você ouviu aí, né? O microfone ambiente não foi nada. Não, sem replay, Cati, eu não vi. O goleirão Fábio, experiente, 39 anos, sente, né, que foi um momento ali de muito perigo contra o seu time, dá uma segurada. Bom, no Zap, parabéns pela transmissão. A comentarista entende muito de futebol, Cleverton de Maruim. Onde é que assina, hein, Cleverton? Obrigado, queridaço.
tem um poder, meu amigo. Seu fã-clube, viu, Cátia? Que só cresce. Valeu, viu, Cleverton? Um abraço. Aí, confirmando o cartãozinho pro Rony, capitão da equipe do Itabaiana. É, o jogo tá afunilando, hein? Vai ganhando em emoção. E a turma... Olha, já passamos de 2.200 aparelhos conectados e eles seguem se degladiando aqui, né? No chat. Tu foi soltar a bomba da capital do interior, pronto. A culpa é minha, né? A culpa é minha, eu assumo. 40 minutos do segundo tempo. Lá vem o Tremendão. Chiquinho, cruzamento, bem. Xerri, afasta o perigo. Mas a bola sobra com o Itabaiana. De novo a Chiquinho, bateu pro gol. Bem, na caixa ali do Jerry. Contra-ataque do Lagarto. Bom passe do Cafu. Dispara pelo lado esquerdo. Mas tá sozinho contra três, né? Aí breca, olha só. Pra delírio da torcida. Esquerdinha. Dominou, bateu pro gol. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Maratá, o melhor que há. Gilvani, um abraço, ela está mandando os parabéns para toda a equipe, né? Ótima transmissão, segundo ela, direto de Nossa Senhora da Glória, capital do sertão. Aquele abraço para a turma boa de Glória. Está meio triste, né, com o Atlético Gloriense esse ano, mas o Atlético Gloriense vai ter a oportunidade no torneio da permanência, não gosto de chamar de torneio do rebaixamento, muito menos, e agora torneio da morte. O Atlético Gloriense vai ter a oportunidade aí de continuar na primeira divisão ano que vem. Messias de Jesus. Um abraço. Diz que depois das substituições do Itabaiana só tá dando Lagarto. Olha a bola nas costas da zaga, João Vitor! Mais uma intervenção do goleiro Fábio! Que partida vai fazendo o Fábio! Que partida vai fazendo o goleirão! Fala comigo! Lagarto agora esgotando suas possibilidades de mudança na equipe. Duas alterações, saem o 22, o Gel, e o 21, o Thiaguinho. Entram o 8, o Daniel, e o 15, o Jarbas. Jarbas, que é mais uma estreia. Daniel e Jarbas. Nos lugares de Thiaguinho. E segundo a pronúncia de um inglês britânico, de Ícaro Novaes, Jerry. Mas antes foi no bom sergipanês Jerry, o jogo todo, né? Palpite. Na área, levantamento. João Vitor de cabeça. Nossa, mas você tá certo, o Ícaro. Eu achei chique, inclusive. Elegante da sua parte, viu, craque? Aí o goleirão Fábio Lima não tem pressa. Doc Investigação. Segunda, 15 para as 11 da noite, você vai ver os novos detalhes do caso Anne Frigo. Não perca o episódio inédito de Doc Investigação. 42, galera. E aí, hein? Eu tá bom. Vamos ficar na expectativa do tempo de acréscimo. Alguém tá gritando ali, um vai, né? Deve ser o banco do Tremendão. Ó o Fábio, ó. E o Paulinho agora vai... Agora é aquela velha dor de cabeça no joelho, né, Catiana? Quanto de acréscimo, Cati, você acha? Ó, tivemos muitas substituições ao longo do jogo. Acho que o árbitro, Michel Vinícius, deve dar aí uns 5 minutinhos de acréscimo, viu? Muito bem, então a aposta aí da Catiana é de 5 de acréscimos. A gente lembra que no confronto histórico, esse é o 23º jogo, né? Com esses dois de hoje, a equipe do Lagarto chega a 17 gols marcados no confronto. Com esse de hoje, o Itabaiana chega a 22 marcados no confronto. Portanto, aí 6 minutos de acréscimo. Não sei se ele vai contar mais um com essa saidinha, né? A verdade é que os jogos do ano passado, que só teve um, nós só tivemos esse confronto no dia 16 de fevereiro, com vitória do Itabaiana 1-0, né? Em 2022, o Itabaiana venceu em casa 2-1 e empatou a segunda por 0-0. Então, o Lagarto não vence o Tremendão desde 2021. Naquele ano, o Lagarto foi finalista do Campeonato Sergipano e perdeu a final em casa para o Sergipe. Fábio, manda para frente. Sobe de cabeça Gabriel Caran. Chiquinho Alagoano. Abre bola na direita. Aí o João Vitor saindo da área. Não é muito característica dele, né? Ele é o 9-9 mesmo, de ofício. O finalizador. A bola vem pela esquerda, Vitão. 44 e meio. Edinho Canutama.
Ultrapassagem do Cauã, cruzamento cheio de efeito. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Na PagBet é sempre assim. Acertou, tá pago. Confirmando aí mais 6 de acréscimos. Fala comigo. Paulinho voltando ao campo agora, mas ele lamentou bastante porque já foi feito esses 5 alterações e ele queria sair, viu? Tá bastante cansado. Porque o professor quis fazer antes, né? Se não fosse isso. Mas o Paulinho, ele dá a vida mesmo, né? Um jogador muito voluntarioso, Cati. É, e ele é muito participativo, né? Ele representa muito a equipe do Lagarto. É aquele jogador que todo torcedor gosta de ter, né? É, porque... O cara dá o sangue, né? E tá sempre trazendo fôlego, né, pro jogo, independente do ritmo, ele tá sempre ali buscando fôlego, trazer mais ritmo pro jogo. Olha ele lá, ó, já participando de mais uma. Saída errada do Lagarto. Bom passe. João Vitor tenta o giro, bateu pra trás, Cássio. Olha a bola, sobrou. Rony fora! O zagueirão capitão do Lagarto tava dando uma de centroavante. Ele girou bem. Sim. A bola passou à esquerda do goleirão. Quase gol de empate do Itabaiana, Catiane. É, vai procurando aí, né? Arrancar esse empate no finalzinho. O Rony, que é um jogador com muita qualidade, mas ele é zagueirão, né? Mas girou muito bem a bola, como você falou. Conseguiu o domínio ali. Quase, né? Arriscou, mas a bola saiu um pouquinho sem direção e acabou se perdendo pela linha de fundo. Temos jogo ainda, hein, galera? Temos jogo! Balança ali pra cima da marcação, tentou pra cima de 2. Lateral pro Lagarto. Não, lateral pro Itabaiana. Eu fiquei com a nítida impressão que tinha sido pro Lagarto. João Vitor. E o Rony foi e ficou, né? Paulinho. Bola ficou viva ali na área do Lagarto. Bem. Com categoria ali na esquerdinha. Domina, faz o passe um pouquinho mais atrás ali, o Jarbas tenta sair jogando. Interceptação do Marcelinho, vamos caminhando para 47 minutos. José Eliton Pinheiro, um abraço para você, queridaço. João Luiz Teixeira, abraço. Reginaldo da Silva, ligado no jogo. O Messias está aqui dizendo, olha, o Gustavo Schultz não tocou na bola. Pois é, continua em campo. Tem 2 centroavantes em campo, Itabaiana, né? Gustavo Schultz e o João Vitor. Quem mais aqui? Gabriel Nascimento. Um abraço pra você. Michael Jackson, mas não é aquele, né? É outro. Mais um aí, fã da Catiane, dizendo que o Tricolor ainda vai virar. Esse é otimista, né? É, e ele assiste todos os jogos, viu? Lá de Ribeirópolis. Opa, um abraço aí. Vamos nessa, recuperação limpa. João Vitor. Tenta clarear a jogada, deu uma forçada, né? A bola sai em lateral pro Lagarto. 47,5, galera. Vamos a 51. Reta final de jogo emocionante. Faz o drible. Tenta fazer ali o passe. Bola um pouquinho mais atrás. Chega bem. Na direita, Chiquinho. Cruzamento na boca do gol! Bateu no coleguinha! Alguém cabeceou, acho que foi o Matheus Prado, e pra mim a bola bateu no Vitão. E agora a torcida do Lagarto tirou o... respirou fundo, né? Porque depois dessa é aquele, não, essa aí não entrou, não entra mais, é isso? É, e o Vitão ficou ali putaço, né? Porque a bola acabou batendo nele, impedindo essa oportunidade aí de gol. E vai comemorando a equipe do Lagarto, que vai mantendo a sua invencibilidade. Estamos chegando no finalzinho dos acréscimos finais. E aí a equipe do Lagarto faz a festa, né? Ganhando e ganhando fora de casa, vai se tranquilizando, porque o próximo confronto define dentro da sua própria casa. Abraço pro Diógenes Tenório, parabenizando a TV Atalaia pela transmissão. Obrigado, queridaço, craque Diógenes Tenório, da família FF Libertadores. Valeu, irmão. Tamo junto. A bola sobra ali com o Gabriel Caran. Esperou o contato, veio. Falta. 49. Temos jogo ainda, hein? O Itabaiana ainda acredita. O Lagarto quer segurar a vitória. Vai ficar a um empate das semifinais. Joga quarta-feira em casa contra o Confiança. E se o Sergipe não vencer o Olímpico por uma diferença de gols, independente do que acontecer no jogo Lagarto e Confiança, o Lagarto estará nas semifinais. Dá um passo gigante rumo às semi, o Lagarto. Vitão adiantou um pouquinho, mas conseguiu consertar.
Dele a Caran, 49,5. Estamos a 90 segundos do fim do jogo, segundo a arbitragem. Balança para dentro ali o Chiquinho. Dele de novo a Caran. Do lado tem, recebe Matheus Prado. Todo mundo atrás da linha da bola de verde. Se defende o Lagarto. O Itabaiana tenta furar as linhas. Chiquinho, cruzamento. Quase que ela sobra no Rony. Chegou e vibrou o Leozão. Tirou e vibrou o zagueirão do Lagarto. 50 minutos no segundo tempo. O banco do Lagarto pede o final do jogo. A torcida do Itabaiana empurra o time. Chiquinho tenta mandar o chuveirinho buscando o Rony. Amorteceu de cabeça fora. Sétima finalização do Itabaiana no segundo tempo, a 12ª do jogo. Vai conquistando a vitória e mantendo a invencibilidade no campeonato Lagarto. Que campeonato do Lagarto, hein? Simplesmente espetacular. 50 minutos e meio. Será que vai dar tempo de mais um ataque do Itabaiana? Posse para o tremendão Vitão. Abre jogo para Edinho Canutama. Bico da grande área, cruzamento na boca do gol! Classificação rumo às semifinais. Gustavo Schutz. Hashtag nunca critiquei. A marca do artilheiro do Itabaiana. Ele só precisava de uma bolinha. E essa bolinha chegou. Foi sétimo gol dele na temporada. Sexto gol no campeonato sergipano. E esse aí com um sabor de vitória. Mais uma assistência do Edinho Canutama, ó. Lá no segundo pau. Empata o jogo Itabaiana de forma heróica e acaba o jogo. Fim de jogo. Primeiro empate do Itabaiana no campeonato. O Lagarto mantém a sua invencibilidade, mas se tem um vencedor moral, vamos dizer assim, né, Cati? Com 50 minutos empatar o jogo, você sair perdendo de 2-0. Esse pontinho é com sabor de vitória pro Itabaiana, né? E você falava, será que dá tempo de mais um ataque? Deu, foi, né? Um minuto, e aí a participação do Edinho, que a gente falava que o Schutz, o cara que faz gol, já estava em campo, a gente só precisava fazer com que essa bola chegasse até ele. E o Edinho brilhantemente fez isso, levou essa bola até o Schutz, que marcou esse golaço, arrancando esse empate. E aí a torcida do Lagarto comemorou antecipadamente, e aí agora o jogo, né, não virou no sentido literal, mas quem comemora é a torcida do Itabaiana, porque moralmente falando, como você disse, quem saiu vitorioso foi a equipe do Itabaiana. O Lagarto chega aos mesmos 18 pontos do Confiança, mas o Confiança mantém a liderança porque tem uma vitória a mais, né? São 6 contra 5 do Lagarto, o Itabaiana mantém a 4ª posição, decide sua vida contra o Dorense. Não chega mais na semifinal, direto Itabaiana, mas bem verdade que conquista um grande resultado. Ícaro Novaes, tem algum boleiro aí do seu lado, Ícaro? Não, todo mundo saiu aqui, cabeça muito quente dos atletas, Paulinho se estranhando com o Léo Cavalho, não apareceu ninguém aqui para falar com a gente, viu, queridão? Então um abraço para você, queridaço, parabéns pelo incrível trabalho, mais um para conta, Ícaro. Catiane Peixoto, que jogo, Cati, 2-2, clássico matuto com a dupla em campo, não tem placar em branco, né? Já sabe, né? Se a gente tá aqui, tem jogão, clássico, a gente falou no início da transmissão que seria jogão, sim, é clássico, e isso foi, a gente viu o jogo inteiro, né? Jogo muito bom de ser assistido, equipes brigando até o final, por cada chancezinha, cada oportunidade, e aí o Itabaiana, no finalzinho já, no finalzinho dos acréscimos, consegue arrancar esse empate, e em contrapartida o Lagarto segue invicto, né? Então, foi jogaço sim. Maravilha. Bom, quarta-feira tem a última rodada da primeira fase, no próximo final de semana já estaremos de volta com a fase mata-mata. Obrigado, Cátia, valeu pela companhia. A você, um ótimo final de semana. Viva o mês da mulher. Marina, papai tá chegando. Beijo, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.